Houston, the Mesa came down, all right. Houston, roger, we copy, and we're standing by for your TED. Apolo Eternamente, a história de todas as missões do programa Apolo da NASA. Apolo 1, um início nada bom. A década de 1960 foi marcada por uma disputa acirrada. O projeto Apolo surgiu durante a corrida espacial entre os Estados Unidos e a União Soviética, no auge da Guerra Fria. Em 25 de maio de 1961, o presidente John F. Kennedy anunciou o objetivo ambicioso de levar um homem à Lua e trazê-lo de volta com segurança antes do final da década. Estados Unidos versus União Soviética. O palco? A Guerra Fria. E um dos campos de batalha mais emblemáticos era a corrida espacial. Em 1961, o presidente John F. Kennedy lançou um desafio audacioso à nação: levar o homem à Lua antes do fim da década. A declaração de Kennedy colocou a NASA em uma missão histórica. O sucesso da Apolo 11, em 1969, é amplamente lembrado. Mas esse caminho foi pavimentado por desafios, erros e tragédias, sendo a Apolo 1 o evento mais dramático e doloroso. Um sonho que impulsionaria a humanidade a ultrapassar seus limites. A NASA, criada em 1958, assumiu a liderança do programa espacial americano. O objetivo? Projetar e construir a espaçonave Apolo, uma maravilha da engenharia capaz de realizar a viagem até a Lua. Mas a corrida espacial ia além da tecnologia. Era uma batalha pela supremacia ideológica, uma demonstração de poder e capacidade. E os Estados Unidos estavam determinados a vencer. A missão Apolo 1 seria o primeiro passo crucial para transformar o sonho lunar em realidade. A missão Apolo 1 foi inicialmente designada como AS-200 e 4 e estava destinada a ser o primeiro teste em órbita baixa da Terra do novo módulo de comando e serviço Apolo. A tripulação da Apolo 1 era composta por 3 astronautas altamente experientes e admirados na NASA. No comando, Gus Grissom, um veterano da Força Aérea com experiência nas missões Mercury e Gemini. Um dos 7 astronautas originais do projeto Mercury e o segundo americano a voar no espaço. Grissom foi um pioneiro do programa espacial e um dos homens mais respeitados da NASA. Um piloto talentoso, um líder nato. Completando a tripulação, Ed White, o primeiro americano a realizar uma caminhada espacial durante a missão Gemini 4. Ele foi um ícone de coragem e determinação, inspirando gerações de astronautas. E Roger Chaffee, um jovem talento da engenharia aeronáutica. Um piloto de testes da Marinha dos Estados Unidos, Chaffee estava prestes a fazer seu primeiro voo espacial. Embora fosse o mais jovem e inexperiente dos 3, ele demonstrou grande capacidade e prometia uma carreira brilhante na NASA. Juntos, formavam a elite da NASA. 3 homens extraordinários, unidos por um objetivo comum, a conquista da Lua, e dispostos a arriscar suas vidas em nome do progresso científico e da exploração espacial. A Apolo 1 não tinha como objetivo chegar à Lua. Era um voo de teste, um ensaio crucial para garantir que a espaçonave e seus sistemas estivessem prontos para a jornada histórica. A missão visava testar o módulo de comando, o cérebro da Apolo. Os astronautas passariam 2 semanas em órbita da Terra, testando os sistemas de comunicação, navegação e suporte à vida.
seria a primeira vez que o módulo de comando seria lançado com o foguete Saturno IB, o mais poderoso da época. A Apollo 1 era um passo fundamental, uma etapa crucial para garantir o sucesso das missões futuras. A expectativa era enorme. O mundo observava com atenção. No entanto, desde o início, o projeto enfrentou uma série de problemas técnicos. Os engenheiros e a equipe da NASA estavam sob intensa pressão para cumprir o prazo estabelecido por Kennedy. Em meio a essa pressão, surgiram dificuldades com os sistemas do módulo de comando, incluindo problemas com o sistema elétrico e o complexo ambiente pressurizado de oxigênio puro, usado durante os testes no solo. Em 27 de janeiro de 1967, durante um teste pré-lançamento no Complexo de Lançamento 34, no Centro Espacial Kennedy, Flórida, a tragédia atingiu a Apollo. A tripulação da Apollo 1 se preparava para um teste de pré-lançamento. Dentro do módulo de comando, Grissom, White e Chaffee realizavam simulações. 1. Durante uma simulação rotineira na plataforma de lançamento, um incêndio devastador irrompeu dentro da cabine pressurizada da Apollo. O ambiente de oxigênio puro, combinado com a fiação defeituosa, transformou o módulo de comando em uma armadilha mortal. Estavam há apenas algumas semanas do lançamento. Durante o teste, um incêndio. O incêndio se alastrou em segundos, deixando a tripulação incapaz de escapar. A escotilha do módulo era complexa e não foi projetada para ser aberta rapidamente em situações de emergência. Grissom, White e Chaffee lutaram desesperadamente para escapar, mas infelizmente sucumbiram à fumaça tóxica e ao calor extremo. As chamas se espalharam rapidamente, alimentadas pelo ambiente rico em oxigênio. A comunicação com a tripulação foi interrompida abruptamente. O pânico tomou conta do centro de controle. Equipes de resgate correram para o local, mas era tarde demais. Grissom, White e Chaffee não sobreviveram. A tragédia da Apollo 1 chocou o mundo. Um dia de luto para a exploração espacial. As chamas da tragédia trouxeram muitas perguntas. Era preciso entender o que havia acontecido. Uma investigação minuciosa foi iniciada para determinar as causas do incêndio e encontrar respostas para evitar que uma tragédia como essa se repetisse. A investigação revelou que o incêndio começou com uma falha elétrica, um curto-circuito em um fio desencapado. O ambiente rico em oxigênio dentro da cápsula acelerou a propagação das chamas. A escotilha de saída, projetada para garantir a segurança dos astronautas, se tornou uma armadilha mortal. A abertura complexa e o tempo necessário para abri-la impediram o resgate. A investigação da Apollo 1 revelou falhas de projeto e procedimento. Após o incêndio, a NASA lançou uma investigação detalhada e exaustiva para entender as causas do desastre. A comissão de inquérito foi liderada por figuras-chave da NASA e do governo dos Estados Unidos, e seu relatório revelou uma série de falhas críticas no design do módulo de comando e nos protocolos de segurança. A atmosfera de oxigênio puro dentro da cápsula, embora facilitasse a pressurização, era altamente inflamável. Ambiente de oxigênio puro. Embora fosse eficaz para o voo espacial, o uso de oxigênio puro em testes no solo, combinado com materiais inflamáveis na cabine, criou um ambiente extremamente perigoso. Quando uma faísca entrou em contato com o oxigênio, o incêndio se espalhou rapidamente, sem chance de controle. A fiação elétrica apresentava problemas. Fiação elétrica defeituosa. A fiação no módulo de comando estava mal protegida e sujeita a curtos-circuitos, aumentando o risco de faíscas. A escotilha de saída era complexa e lenta para abrir. Design da escotilha. A escotilha do módulo era difícil de abrir rapidamente, o que impediu qualquer tentativa de fuga dos astronautas. Eles ficaram presos enquanto o fogo consumia a cabine.
a NASA foi criticada por negligência, falta de testes adequados de segurança. O incêndio revelou que muitos dos sistemas de segurança do módulo de comando não foram testados em condições realistas, principalmente em relação à pressão e ao ambiente de oxigênio. A corrida espacial havia levado a um ritmo acelerado de desenvolvimento. A pressão por resultados rápidos comprometeu a segurança da missão. A tragédia da Apollo 1 foi um aprendizado doloroso, mas essencial para o futuro da exploração espacial. Após a tragédia da Apollo 1, a NASA implementou mudanças profundas. A tragédia da Apollo 1 foi um divisor de águas para a NASA. O desastre forçou a agência a revisar profundamente seus sistemas, procedimentos e designs. Entre as mudanças mais significativas que resultaram das investigações estavam: revisão do módulo de comando. O módulo foi redesenhado, com materiais menos inflamáveis e um sistema elétrico revisado para minimizar o risco de curtos-circuitos. A NASA também abandonou o uso de oxigênio puro durante os testes no solo, optando por uma mistura de gases menos inflamável. A segurança se tornou a prioridade máxima. A atmosfera de oxigênio puro foi substituída por uma mistura de nitrogênio e oxigênio menos inflamável. A fiação elétrica foi revisada e aprimorada. A escotilha de saída foi redesenhada para abrir para o exterior, permitindo uma saída rápida em caso de emergência. Nova escotilha de escape. A escotilha foi completamente reprojetada para que pudesse ser aberta rapidamente em emergências, tanto no solo quanto no espaço. Os materiais utilizados no interior da cápsula foram substituídos por materiais menos inflamáveis. Reforço dos testes de segurança. A NASA implementou novos protocolos rigorosos de segurança para garantir que todos os sistemas fossem testados sob condições realistas e estressantes. As mudanças implementadas pela NASA após a Apollo 1 tornaram as missões espaciais mais seguras, um legado importante e uma homenagem aos astronautas que perderam suas vidas. A tragédia da Apollo 1 marcou profundamente a NASA e o programa espacial americano. A morte de Gus Grissom, Ed White e Roger Chaffee deixou um impacto profundo na NASA, mas também inspirou um compromisso renovado com a segurança e a excelência. Seus sacrifícios não foram em vão. Graças às lições aprendidas com o desastre da Apollo 1, a NASA pôde melhorar seus procedimentos e garantir que as missões subsequentes, incluindo o pouso histórico da Apollo 11 na Lua, fossem bem-sucedidas. Grissom, White e Chaffee se tornaram mártires da exploração espacial. Seus nomes estão gravados no Espelho Espacial, um memorial em homenagem aos astronautas que morreram em serviço. A Apollo 1 foi um lembrete de que a exploração espacial é uma atividade arriscada, mas também reforçou a importância da perseverança, da coragem e da busca pelo conhecimento. Em homenagem aos três astronautas, a NASA nomeou crateras lunares em sua memória e ergueu monumentos em diversos locais. Suas contribuições para o avanço da exploração espacial continuam sendo lembradas, não apenas pelo sacrifício que fizeram, mas também pelo caminho que abriram para futuras conquistas. Da tragédia ao triunfo. A história da Apollo. Um é um lembrete de que o caminho para o espaço é repleto de desafios, sacrifícios e lições. O incêndio no módulo de comando foi um momento de devastação, mas também marcou o início de uma nova era para o programa Apollo. A tragédia forçou a NASA a melhorar seus sistemas e garantiu que futuras missões fossem realizadas com maior segurança. Após o acidente, a NASA se dedicou a corrigir os erros e garantir a segurança das missões futuras. As lições aprendidas com a Apollo 1 abriram caminho para o sucesso das missões seguintes. Em 1969, a Apollo 11 pousou na Lua. Neil Armstrong se tornou o primeiro homem a pisar em solo lunar, um feito extraordinário, um marco na história da humanidade.
O sucesso da Apollo 11 só foi possível graças às lições aprendidas com a tragédia da Apollo 1. Um lembrete de que o fracasso pode ser um trampolim para o sucesso. A exploração espacial é uma jornada desafiadora, mas também é uma fonte inesgotável de inspiração. A busca por novos horizontes, a descoberta de novos mundos, a promessa de desvendar os mistérios do universo. A exploração espacial nos impulsiona a ultrapassar nossos limites, a desenvolver novas tecnologias, a buscar soluções para os desafios que enfrentamos na Terra. A corrida espacial inspirou gerações de cientistas, engenheiros e sonhadores. Um legado que transcende as fronteiras da Terra. Olhando para o futuro, o espírito da Apollo 1 continua vivo. A busca pelo conhecimento, a coragem de explorar o desconhecido, a determinação de superar desafios. A exploração espacial continua a nos fascinar. As missões a Marte, a busca por vida extraterrestre, a exploração de outros sistemas estelares. O futuro da exploração espacial é promissor. E carregamos conosco o legado da Apollo 1, a lembrança dos astronautas que abriram caminho. A tragédia da Apollo 1 foi um momento de profunda tristeza, mas também foi um momento de aprendizado e superação. A coragem dos astronautas da Apollo 1, Grissom, White e Chaffee, jamais será esquecida. Seu sacrifício abriu caminho para o sucesso das missões Apollo e para a conquista da Lua. A exploração espacial é uma jornada arriscada, mas é uma jornada que vale a pena ser trilhada. A chama da coragem humana, acesa na tragédia da Apollo 1, continua a iluminar o caminho da exploração espacial. Um lembrete de que os maiores desafios podem ser superados com determinação, perseverança e um espírito inabalável de descoberta. O legado de Grissom, White e Chaffee é de coragem e determinação. Eles pagaram o preço mais alto, mas seu sacrifício permitiu que a humanidade continuasse sua jornada para as estrelas, culminando no pouso na Lua em 1969 e nas inúmeras missões espaciais que seguiram. A Apollo 1, embora marcada pela dor, está gravada na história como um catalisador para o progresso. Era o ano de 1967. A missão Apollo 7 marcou um momento crucial na história da exploração espacial dos Estados Unidos. Após a tragédia da Apollo 1, a NASA se viu diante de um grande desafio: restaurar a confiança no programa Apollo e continuar com o objetivo ambicioso de pousar um homem na Lua. A Apollo 7 foi a missão que recuperou a moral e preparou o terreno para as realizações históricas que se seguiriam. A América estava em uma corrida espacial acirrada com a União Soviética. Os riscos eram altíssimos. O orgulho nacional estava em jogo. Mas então, a tragédia aconteceu. A Apollo 1, a primeira missão tripulada do programa, terminou em desastre. A tragédia da Apollo 1, ocorrida em 27 de janeiro de 1967, foi um golpe devastador para a NASA e para o programa Apollo. Um incêndio se alastrou pelo módulo de comando durante um teste. Os astronautas Gus Grissom, Ed White e Roger Chaffee morreram. As investigações, como dissemos no início da história da Apollo 1, revelou sérios problemas no design do módulo de comando e nos protocolos de segurança. A NASA passou por uma revisão completa de seus procedimentos e implementou mudanças profundas para garantir que uma tragédia como aquela nunca mais acontecesse. A nação estava de luto. O programa espacial estava em perigo. O programa Apollo foi interrompido. Uma sensação de dúvida pairava no ar. Será que a América conseguiria mesmo colocar um homem na Lua? Um feito tão ousado seria possível após uma perda tão devastadora? A resposta estava nas mãos da próxima tripulação da Apollo. A Apollo 7 era mais do que uma simples missão. Após quase 2 anos de investigações, redesign e preparação, a NASA estava pronta para voltar ao espaço. A Apollo 7 foi a primeira missão tripulada do programa Apollo após o incêndio
e seu sucesso era vital para restaurar a confiança na capacidade da agência de realizar a meta de pousar na Lua. Era um teste de determinação, uma chance de redenção. Os olhos do mundo estavam observando. A pressão era imensa. A NASA precisava de uma tripulação à altura do desafio. Eles precisavam de veteranos. Eles precisavam de líderes. Eles escolheram Wally Schirra, Don Eisele e Walt Cunningham. Esta não seria uma missão à Lua. A Apollo 7 orbitaria a Terra. Testaria o módulo de comando reprojetado. O módulo que um dia levaria astronautas à superfície lunar. Era um passo crucial. Um degrau para a Lua. Liderando a missão estava Wally Schirra. Ele era um astronauta experiente. O comandante da missão Apollo 7, Schirra, já era um veterano dos programas Mercury e Gemini. Ele foi o único astronauta a voar em todas as três fases iniciais do programa espacial dos Estados Unidos, Mercury, Gemini e Apollo. Schirra era conhecido por sua liderança firme e atitude precisa, sendo uma escolha ideal para comandar uma missão de tamanha importância. Era conhecido por sua cabeça fria e humor seco. Sua experiência seria vital. Don Eisele era o piloto do módulo de comando. Ele era um astronauta novato, mas não era estranho à pressão. O piloto do módulo de comando, Eisele, estava fazendo seu primeiro voo espacial na Apollo 7. Um ex-piloto de testes da Força Aérea dos Estados Unidos, ele trouxe uma vasta experiência em voos de alta pressão para a missão. Ele estava ansioso para provar seu valor. Walt Cunningham era o piloto do módulo lunar. O piloto do módulo lunar, Cunningham, também estava fazendo seu primeiro voo espacial. Ele era um físico e piloto de caças, com um conhecimento técnico profundo que ajudou a garantir o sucesso da missão. Ele veio de uma formação em física. Ele trouxe uma mente brilhante para a tripulação. Juntos, esses três homens formaram uma equipe formidável. Eles estavam prontos para enfrentar o desafio da Apollo 7. 11 de outubro de 1968, Cabo Kennedy, Flórida. O poderoso foguete Saturno IB se erguia imponente. Em seu topo, estava a espaçonave Apollo 7. Lá dentro, Schirra, Eisele e Cunningham estavam presos aos seus assentos. A tensão tomava conta do ar. A contagem regressiva começou. Lançamento. O foguete rugiu em direção ao céu. O chão tremeu. A tripulação estava a caminho. Mas o lançamento não ocorreu sem problemas. Vibrações sacudiram a espaçonave. A jornada foi mais difícil do que o esperado. Era um lembrete do poder das forças com as quais eles estavam lidando. Rumo ao desconhecido, 10 dias no abraço da Terra. Uma vez em órbita, a tripulação se acomodou em sua missão. A missão da Apollo 7 era, essencialmente, um teste completo do módulo de comando e serviço Apollo em órbita terrestre. Esse seria o primeiro voo tripulado do novo módulo. E o objetivo era verificar todos os sistemas para garantir que estivessem prontos para as futuras missões lunares. Eles começaram a testar a espaçonave Apollo. Durante a missão, a tripulação da Apollo 7 testou o sistema de propulsão, controle e suporte de vida do módulo de comando e serviço. Eles realizaram manobras orbitais complexas e testaram a capacidade de atracar com o estágio superior do foguete. Além disso, a missão foi o primeiro teste do sistema de apoio à vida ambiental em condições espaciais reais. Eles praticaram manobras de acoplamento. Eles realizaram testes de comunicação. Dia após dia, eles trabalharam incansavelmente. Eles orbitaram a Terra 163 vezes. Eles viajaram mais de 6 milhões e 400 mil quilômetros. Eles eram pioneiros, expandindo os limites da exploração humana. Eles estavam sozinhos na imensidão do espaço. Mas eles não foram esquecidos. Um dos destaques da missão foi a primeira transmissão de televisão ao vivo de um voo espacial tripulado.
a tripulação da Apollo 7 transmitiu imagens para a Terra, mostrando ao público como era a vida a bordo da espaçonave e promovendo uma maior transparência sobre as operações da NASA no espaço. Gripe espacial e fita adesiva. Os desafios da Apollo 7. A missão não ocorreu sem seus desafios. Chirra ficou gripado. Foi o primeiro caso de gripe espacial. Embora a missão tenha sido um sucesso técnico, nem tudo foi perfeito durante a Apollo 7. O comandante Walter Chirra contraiu um resfriado no início da missão, o que causou tensão entre ele e a equipe de controle de missão em Houston. O congestionamento nasal em um ambiente de microgravidade pode ser extremamente desconfortável e Chirra ficou relutante em seguir algumas orientações médicas. Essa tensão resultou em alguns desentendimentos entre a tripulação e a equipe de solo, o que prejudicou levemente a dinâmica de comunicação durante a missão. No entanto, esses problemas não comprometeram o sucesso técnico da Apollo 7. A águia pousou no oceano, um retorno triunfal. Após 10 dias no espaço, era hora de voltar para casa. Em 22 de outubro de 1968, após 11 dias no espaço, a tripulação acionou o motor do módulo de serviço pela última vez. Eles iniciaram sua descida. A cápsula mergulhou na atmosfera. O calor envolveu a nave. Então, um paraquedas se abriu. A cápsula diminuiu sua descida. A Apollo 7 reentrou na atmosfera terrestre e pousou com segurança no Oceano Atlântico. A missão foi um sucesso. A tripulação teve um desempenho impecável. A tripulação foi recuperada por helicópteros da Marinha dos Estados Unidos, concluindo uma missão bem-sucedida e marcando o início de uma nova fase para o programa Apollo. Eles provaram que a espaçonave Apollo estava pronta para seu objetivo final, a Lua. Estrelas de televisão, Apollo 7 e o início da mídia espacial. A Apollo 7 foi um triunfo técnico, mas também foi uma sensação midiática. Pela primeira vez, uma missão espacial foi televisionada. Milhões assistiram enquanto a tripulação transmitia ao vivo da órbita. Eles mostraram seus aposentos apertados, pregaram peças uns nos outros e até fizeram um tour pela espaçonave. Essas transmissões humanizaram o programa espacial. Elas trouxeram os astronautas para mais perto da Terra e os tornaram mais relacionáveis. O público ficou cativado e a tripulação se tornou celebridade da noite para o dia. A Apollo 7 capturou a imaginação do mundo. Restaurando a confiança. O legado duradouro da Apollo 7. A Apollo 7 foi um sucesso retumbante. Ela provou que o módulo de comando e serviço Apollo era seguro e operacional, e que a NASA estava de volta aos trilhos após a tragédia da Apollo 1. O sucesso dessa missão permitiu que a NASA avançasse com confiança para a Apollo 8, a primeira missão a orbitar a Lua, que ocorreria apenas 2 meses depois, em dezembro de 1968. A NASA atingiu todos os seus objetivos, mas seu impacto foi muito além de suas conquistas técnicas. A missão restaurou a confiança no programa Apollo, mostrou ao mundo que a América ainda era capaz de grandes coisas, provou que o sonho de colocar um homem na Lua ainda estava vivo. A tripulação da Apollo 7 enfrentou uma pressão imensa. Eles carregaram o peso de uma nação em seus ombros e eles cumpriram sua missão. Eles demonstraram coragem, habilidade e determinação. Eles abriram caminho para o pouso na Lua. Abrindo caminho da órbita da Terra à superfície lunar. A Apollo 7 foi um trampolim. Ela provou que a espaçonave Apollo era segura e confiável, permitindo que a NASA avançasse com o programa de pouso lunar. Sem a Apollo 7, não teria havido Apollo 11. Não teria havido um salto gigante para a humanidade. As lições aprendidas com a Apollo 7 foram inestimáveis. Elas ajudaram a garantir o sucesso de missões futuras.
A missão provou a importância do trabalho em equipe, da engenhosidade e de uma atitude de nunca desistir. Um salto gigante para a humanidade. O lugar da Apollo 7 na história. A Apollo 7 ocupa um lugar especial nos anais da exploração espacial. Foi uma missão de pioneirismo. O primeiro voo tripulado da espaçonave Apollo. A primeira missão espacial americana com 3 tripulantes. As primeiras transmissões de televisão ao vivo do espaço. Mas, mais importante, foi uma missão de esperança. Mostrou ao mundo que, mesmo diante da tragédia, a humanidade poderia alcançar qualquer coisa que se propusesse a fazer. Inspirou uma geração a sonhar com um futuro entre as estrelas. O espírito de exploração vive. O programa Apollo terminou em 1972, mas seu legado continua vivo. Deixou uma marca indelével na história humana. Mostrou o que somos capazes de alcançar quando trabalhamos juntos. Inspirou-nos a alcançar as estrelas. A Apollo 7 pode não ter sido a missão mais famosa do programa Apollo, mas foi, sem dúvida, a mais importante. Abriu caminho para uma das maiores conquistas da história humana, colocar um homem na Lua. E lembrou-nos de que o espírito de exploração está vivo e forte. A história da Apollo 7 é um exemplo de resiliência e determinação. Após a tragédia da Apollo 1, a NASA enfrentou uma enorme pressão para corrigir seus erros e continuar com sua missão de explorar o espaço. A Apollo 7 foi a resposta a esse desafio, provando que, com mudanças e melhorias, a NASA poderia seguir em frente. Os 11 dias no espaço não apenas validaram o novo módulo de comando, mas também demonstraram que a exploração espacial tripulada estava pronta para dar o próximo passo. E esse passo, em breve, levaria a humanidade à Lua. O sucesso da Apollo 7 foi o ponto de virada que garantiu que o programa Apollo cumpriria seu objetivo final, tornando-se um dos maiores triunfos da história da exploração espacial. A missão Apollo 8 foi um dos marcos mais importantes da exploração espacial. Realizada em dezembro de 1968, foi a primeira missão tripulada a deixar a órbita terrestre, alcançar a Lua e retornar com segurança à Terra. Esse feito foi um passo essencial no caminho para o pouso lunar que ocorreria no ano seguinte, com a Apollo 11. Estados Unidos e União Soviética rivalizavam em várias áreas, incluindo a exploração espacial. Era uma verdadeira Copa do Mundo tecnológica e ideológica. Os soviéticos já tinham dado um xeque-mate com o Sputnik, o primeiro satélite artificial, em 1957. E como se não bastasse, Yuri Gagarin, em 1961, se tornou o primeiro homem a tocar o céu, ou melhor, o espaço. Os Estados Unidos precisavam dar o troco. O presidente John F. Kennedy, com a moral no pé, lançou um desafio e tanto para a nação: levar um americano para pisar na Lua e trazê-lo de volta são e salvo antes do final da década. E assim nasceu o programa Apollo, um projeto ambicioso que mais parecia um sonho distante. Mas, para os americanos, desistir jamais. A cada missão, a NASA acumulava conhecimento e experiência, tipo um vestibulando dedicado. As missões Mercury e Gemini foram o esquenta para o grande desafio lunar. Mas a Apollo 8 teria que encarar uma parada de tirar o fôlego e orbitar a Lua pela primeira vez. Era o ano de 1968. A Guerra do Vietnã fervia, dividindo os americanos mais que briga de torcida em final de campeonato. Em meio àquela confusão toda, a NASA se viu num beco sem saída. O módulo lunar, peça fundamental para o pouso na Lua, ainda não estava pronto para voar. O atraso colocava em risco o sonho do presidente Kennedy. Em uma decisão de meter medo, a NASA resolveu mudar os planos. A Apollo 8 seria lançada sem o módulo lunar, numa missão para dar uma voltinha ao redor da Lua. Era um risco enorme, mas quem não arrisca não petisca, não é mesmo? A missão seria uma chance de ouro para testar a nave
numa viagem espacial de verdade e dar uma espiadinha de perto na superfície lunar. A pressão era de fazer inveja a qualquer panela de pressão. O mundo inteiro de olho em cada passo da missão. A equipe da NASA trabalhava dia e noite, feito formiguinha, para garantir que tudo desse certo. A responsabilidade nas costas dos astronautas era do tamanho do Cristo Redentor. Eles seriam os primeiros humanos a dar tchau para a órbita da Terra e contemplar a Lua de pertinho. A trupe da Apollo 8 era formada por três astronautas que já tinham rodagem. Frank Borman, o comandante da missão, James Lovell, o piloto do módulo de comando, e William Anders, o piloto do módulo lunar, que nesta missão ia ficar de folga. Os caras eram feras. Borman, conhecido pela sua disciplina e foco, era líder de carteirinha. Lovell, veterano das missões Gemini 7 e Gemini 12, tinha a calma e a precisão de um maestro. Anders, o novato da turma, era um engenheiro de primeira e fotógrafo de mão cheia. Juntos, formavam um trio imbatível, pronto para qualquer parada. A preparação para a missão foi puxada que nem treino de atleta olímpico. Simulações daquelas de tirar o chapéu, muito suor nos exercícios físicos e psicológicos. Eles sabiam cada parafuso da nave, cada etapa da missão, cada detalhezinho. Os riscos estavam na ponta da língua, mas a vontade de fazer história era maior que qualquer medo. Seção 4. Rumo ao desconhecido. A partida da Apollo 8. No dia 21 de dezembro de 1968, o mundo inteiro parou para assistir. Do Cabo Kennedy, na Flórida, o foguete Saturno V, um monstro de potência, lançava a Apollo 8 rumo à Lua. A imagem daquela máquina poderosa rasgando o céu, subindo feito um rojão, ficou marcada na memória de todos. A viagem até a Lua durou 3 dias. Lá dentro da cápsula, Borman, Lovell e Anders conferiam tudo. Tudo mesmo, nos mínimos detalhes. A comunicação com a Terra era constante, tipo bate-papo de WhatsApp. A cada quilômetro percorrido, a ansiedade aumentava mais que fila de padaria. A Lua, que antes parecia um pontinho de luz no céu, foi ficando cada vez maior, revelando seus segredos. Mas a viagem não era só física. Era uma viagem para dentro deles mesmos. Pela primeira vez, o homem deixava o conforto do seu lar planetário e se aventurava em um lugar totalmente desconhecido. A vastidão do espaço e a sensação de solidão causavam um misto de admiração e frio na barriga. A Terra, vista de longe, parecia um globo de brinquedo, frágil como uma bolha de sabão. Seção 5. No Reino da Lua. Uma visão inédita da Terra. Na véspera de Natal de 1968, a Apollo 8 fez história. Depois de uma série de manobras dignas de um balé espacial, a nave entrou na órbita lunar, tornando-se o primeiro objeto tripulado a circular outro corpo celeste. A Lua, antes um mistério, agora estava ali, ao alcance das mãos. Durante as 20 horas em que ficaram circulando a Lua, os astronautas registraram imagens de tirar o fôlego da superfície lunar, mapeando áreas para futuras missões. Mas o mais incrível ainda estava por vir. Ao emergir do lado escuro da Lua, os astronautas se depararam com uma visão que jamais imaginaram. A Terra, azul e radiante, flutuando no espaço. Era de uma beleza emocionante. A imagem, que ficou conhecida como Earthrise, nascer da Terra, se tornou um símbolo da Apollo 8 e um marco na história da fotografia. Observar a Terra de longe, como um todo, mexeu profundamente com os astronautas. Seção 6. A mensagem de Natal que uniu a humanidade. Na noite de Natal de 1968, milhões de pessoas ao redor do mundo se reuniram em volta de seus rádios e televisores para acompanhar a transmissão ao vivo da Apollo 8. Do espaço, lá da Lua, os astronautas enviaram uma mensagem de paz e esperança para um mundo cheio de conflitos.
a escolha do texto não poderia ser mais perfeita. Frank Borman, James Lovell e William Anders leram, cada um na sua vez, os 10 primeiros versículos do livro de Gênesis, a história da criação do mundo segundo a Bíblia. A leitura, emocionante e solene, ecoou como um canto à beleza e à fragilidade da terra. No princípio, Deus criou os céus e a terra. As palavras ganharam um significado ainda mais profundo. Em um momento de tanta divisão, a mensagem da Apolo 8 lembrou a todos que somos um só povo, vivendo em uma mesma casa, e que precisamos cuidar do nosso planeta. A transmissão se tornou um dos eventos mais vistos da história, unindo a humanidade em um momento único de reflexão e esperança. Seção 7. Um retorno triunfal. O legado da Apolo 8. Depois de dar 10 voltas ao redor da Lua, a Apolo 8 começou sua viagem de volta para casa. A viagem de volta foi tranquila, como um passeio no parque. No dia 27 de dezembro de 1968, a cápsula Apolo mergulhou em segurança no Oceano Pacífico, marcando o fim da missão. O mundo comemorava a conquista histórica. A Apolo 8 foi um marco na história da exploração espacial. A missão provou que era possível mandar uma nave tripulada para a Lua e trazê-la de volta para casa em segurança, abrindo caminho para o pouso lunar da Apolo 11, 7 meses depois. Mas a Apolo 8 foi muito além do feito tecnológico. Deixou um legado eterno. A imagem da Terra vista da Lua, a Earthrise, se tornou um símbolo da luta pela preservação ambiental, mostrando a importância de cuidarmos do nosso planeta. A mensagem de Natal transmitida da órbita lunar tocou o coração de milhões, lembrando a todos que somos uma só família. A Apolo 8, em um ano tão conturbado, presenteou o mundo com uma mensagem de paz, esperança e união. Um legado que vai muito além das estrelas. Imagine um tempo em que ir à Lua era apenas um sonho. Um sonho que parecia tão distante, quase inalcançável, mas que inspirava gerações a olhar para o céu com esperança. Uma esperança distante, sussurrada, mas nunca realmente alcançada. No entanto, essa esperança começou a tomar forma com a determinação e a visão de alguns pioneiros. A Apolo 9 foi uma missão crucial para o sucesso das futuras missões de pouso lunar do programa Apolo. Realizada em março de 1969, a missão foi o primeiro teste completo do módulo lunar em órbita terrestre e representou uma etapa essencial para garantir que a NASA estivesse pronta para realizar a meta ambiciosa de pousar um homem na Lua. Este era o programa Apolo, um testemunho da ambição e engenhosidade humana. Engenheiros, cientistas e astronautas trabalharam incansavelmente, enfrentando desafios técnicos e riscos inimagináveis. Entre as missões Apolo, a Apolo 9 se destaca como um momento crucial. Foi a missão que testou a capacidade de acoplagem e a funcionalidade do módulo lunar em órbita terrestre. Foi uma missão de pioneirismo, um teste de tecnologia e coragem humana. Os astronautas da Apolo 9 realizaram manobras complexas e experimentos vitais para o sucesso das futuras missões lunares. A Apolo 9 provaria que o sonho de alcançar a Lua estava ao nosso alcance. Cada teste bem-sucedido, cada manobra precisa, nos aproximava mais do objetivo final. Foi uma missão que nos aproximou daquele salto gigante para a humanidade. Os astronautas testaram o módulo lunar, praticaram acoplagens e demonstraram que a tecnologia estava pronta. A Apolo 9 foi um passo crucial. Sem o sucesso desta missão, o pouso na Lua poderia ter sido adiado indefinidamente. Foi a missão que testou o módulo lunar, a nave espacial projetada para pousar na Lua. Este teste foi essencial para garantir que o módulo pudesse operar de forma segura e eficaz. O sucesso da Apolo 9 significou a diferença entre um sonho adiado e um sonho realizado. A missão provou que estávamos prontos para o próximo grande passo.
foi um momento da verdade para o programa Apollo. Cada missão subsequente se basearia nos aprendizados e sucessos da Apollo 9, pavimentando o caminho para o histórico pouso na Lua. Antes da Apollo 9 poder voar, outras missões abriram o caminho. Essas missões foram cruciais para garantir que a Apollo 9 pudesse realizar seus objetivos com segurança e sucesso. A Apollo 7, a primeira missão tripulada da Apollo, testou o módulo de comando que transportaria astronautas de I para a órbita lunar. Esta missão foi essencial para validar os sistemas de suporte à vida e a capacidade de manobra da espaçonave. Foi um sucesso, provando a viabilidade da espaçonave e aumentando a confiança no programa. A equipe celebrou, sabendo que haviam dado um passo vital para a exploração lunar. Então veio a Apollo 8, uma missão de ousadia sem precedentes. Esta missão não apenas testou a capacidade da espaçonave de viajar para a Lua, mas também a habilidade dos astronautas de operar em um ambiente tão distante da Terra. Pela primeira vez, humanos deixaram a órbita da Terra e viajaram para a Lua. Este feito monumental foi um marco na história da exploração espacial. A Apollo 8 orbitou a Lua, capturando imagens de tirar o fôlego da superfície lunar e do nascer da Terra. Essas imagens não só inspiraram o mundo, mas também forneceram dados científicos valiosos. Foi um presente de Natal para o mundo, um testemunho da exploração humana. A missão trouxe um senso de unidade e esperança durante um período tumultuado na história. Essas missões, Apollo 7 e 8, foram conquistas monumentais por si só. Cada uma delas desempenhou um papel crucial na preparação para as futuras missões lunares. Eles forneceram dados valiosos, testaram tecnologia crucial e prepararam o cenário para a missão crítica da Apollo 9. Os engenheiros e cientistas analisaram meticulosamente cada detalhe para garantir o sucesso contínuo do programa Apollo. Cada sucesso aproximava a humanidade da superfície lunar. Com cada missão, a confiança crescia e o sonho de caminhar na Lua se tornava cada vez mais uma realidade tangível. No comando da Apollo 9 estava o comandante James McDivitt, um astronauta veterano com uma cabeça fria e nervos de aço. Como piloto do módulo de comando, David Scott trouxe sua experiência para a missão, garantindo a operação tranquila de sua espaçonave principal. Completando a tripulação estava o piloto do módulo lunar, Rusty Schweikart, encarregado de colocar o módulo lunar à prova. Esses três astronautas, cada um com suas habilidades únicas e dedicação inabalável, formaram uma unidade coesa. Seu trabalho em equipe e camaradagem seriam essenciais diante dos desafios que os aguardavam na vastidão do espaço. Eles eram mais do que astronautas. Eles eram pioneiros, expandindo as fronteiras da exploração humana. Seção 4. Dia do lançamento. Uma nação prende a respiração, uma missão começa. Em 3 de março de 1969, o mundo assistiu enquanto o poderoso foguete Saturno V ganhava vida, levando a Apollo 9 e sua tripulação em direção ao seu destino. O lançamento foi impecável, um testemunho dos milhares de engenheiros e técnicos que dedicaram seus corações e mentes ao programa Apollo. O objetivo principal da Apollo 9 era testar o módulo lunar no espaço. Isso incluiu manobras de desacoplamento e acoplamento, simulando os procedimentos que seriam cruciais para um pouso lunar. A tripulação também tinha uma lista completa de experimentos científicos e observações para conduzir, reunindo dados valiosos sobre o espaço e a Lua. O sucesso desses objetivos era fundamental para o futuro do programa Apollo. Seção 5. Dançando no espaço. O módulo lunar alça voo. Uma vez na órbita da Terra, era hora de o módulo lunar, apelidado de Aranha, provar seu valor. McDivitt e Schweikart entraram no módulo lunar, separando-se do módulo de comando pela primeira vez.
Foi um momento da verdade. Um balé delicado no vácuo do espaço. Durante 10 dias, a Apollo 9 orbitou a Terra, com o módulo lunar realizando uma série de testes cruciais. McDivitt e Schweikart pilotaram o módulo lunar de forma independente, simulando a descida da órbita lunar. Eles acionaram os motores do módulo, testando sua capacidade de manobrar e mudar de órbita. Essas manobras foram críticas. Eles demonstraram que o módulo lunar, com seu design não convencional e recursos não testados, poderia funcionar como pretendido. Cada manobra bem-sucedida aproximava o sonho de um pouso lunar da realidade. Seção 6. Um passeio espacial para recordar. Rusty Schweikart se aventura lá fora. Um dos momentos mais cativantes da Apollo 9 ocorreu quando Rusty Schweikart realizou um passeio espacial, aventurando-se fora do módulo lunar para testar seu sistema de suporte de vida. Preso à espaçonave, Schweikart se tornou o primeiro humano a usar uma mochila de suporte de vida totalmente operacional no espaço. Este passeio espacial não foi apenas um espetáculo. Foi um teste crítico dos trajes espaciais e sistemas de suporte de vida que seriam essenciais para a exploração lunar. Os movimentos de Schweikart, capturados em filme, demonstraram a liberdade de movimento que os astronautas teriam na superfície lunar. Foi um momento de significado científico e simbólico. Seção 7. Desafios no vazio. Apollo 9. Confronta o inesperado. A exploração espacial nunca ocorre sem seus desafios, e a Apollo 9 não foi exceção. Desde o início, a missão enfrentou obstáculos que testaram a determinação e a habilidade da tripulação. No início da missão, Rusty Schweikart começou a sentir enjoo espacial, um problema que pode afetar qualquer astronauta ao se ajustar à gravidade zero. A gravidade zero, embora fascinante, apresenta desafios únicos para o corpo humano. O enjoo espacial de Schweikart, embora não fosse fatal, poderia ter prejudicado os objetivos da missão. Os sintomas incluíam náuseas e desorientação, o que dificultava a realização de tarefas críticas. A tripulação monitorou de perto a condição de Schweikart, garantindo que ele recebesse o suporte necessário. No entanto, a tripulação da Apollo 9 demonstrou resiliência e adaptabilidade notáveis. Eles trabalharam juntos para ajustar os procedimentos e garantir que a missão continuasse conforme o planejado. Os procedimentos foram modificados para acomodar a condição de Schweikart, permitindo que ele se recuperasse enquanto ainda contribuía para a missão. Schweikart perseverou, completando suas tarefas atribuídas e contribuindo significativamente para o sucesso da missão. Sua determinação foi um exemplo de coragem e dedicação. Sua capacidade de superar esse desafio inesperado destacou a importância da engenhosidade humana e do trabalho em equipe diante da adversidade. A colaboração entre a tripulação foi crucial para superar os obstáculos. Os desafios enfrentados pela Apollo 9 e a capacidade da tripulação de superá-los forneceram lições valiosas para missões futuras. Cada obstáculo superado fortaleceu a confiança na capacidade humana de enfrentar o desconhecido. Eles demonstraram a importância de treinamento rigoroso, sistemas de backup e a flexibilidade para se adaptar a circunstâncias imprevistas. A Apollo 9 provou que, com preparação e trabalho em equipe, até os desafios mais difíceis podem ser superados. A missão Apollo 10. Um passo gigante rumo à Lua. Em maio de 1969, o mundo inteiro parou para assistir. A missão Apollo 10 estava a caminho. Era um momento decisivo na corrida espacial. A Apollo 10 era o ensaio geral para a Apollo 11, com a missão crucial de testar todos os sistemas antes do pouso histórico na Lua. Mas essa jornada não era apenas um teste. Era uma aventura espacial arriscada e desafiadora. A tripulação, formada por astronautas experientes, carregava o peso de abrir o caminho para a Lua.
eles iriam mais longe do que qualquer homem jamais ousou ir. E o sucesso deles era vital para o sucesso da Apollo 11. A missão Apollo 10 foi um marco na história da exploração espacial. A NASA tinha investido tempo, dinheiro e o talento de milhares de pessoas nesse objetivo audacioso. A Apollo 10 era a prova de que a Lua estava ao nosso alcance, como um foguete pronto para decolar. A corrida espacial, um contexto histórico. Para entender a importância da Apollo 10, precisamos voltar no tempo. A década de 1960 foi marcada pela Guerra Fria, uma disputa intensa entre os Estados Unidos e a União Soviética. A corrida espacial se tornou um campo de batalha simbólico. Ambas as superpotências investiam pesado em seus programas espaciais. A missão Apollo 10 representava anos de trabalho duro e dedicação. Apresentando a tripulação da Apollo 10, os nossos craques da vez. A bordo da Apollo 10 estavam três astronautas americanos, cada um com um papel fundamental para o sucesso da missão, como um time de futebol. No comando da nave estava Thomas Stafford, um verdadeiro veterano da NASA. John Young, o piloto do módulo de comando, era outro astronauta experiente. Durante a missão, Young ficaria na órbita lunar enquanto seus companheiros faziam o teste de descida com o módulo lunar, como um técnico de futebol acompanhando tudo do banco de reservas. Completando a equipe, Eugene Cernan, o piloto do módulo lunar. Cernan era o responsável por pilotar o módulo lunar até a superfície da Lua. Realizando os testes de aproximação e alunissagem, a estrela do time prestes a fazer um gol histórico. Juntos, Stafford, Young e Cernan formavam uma equipe altamente qualificada, pronta para encarar os desafios da Apollo 10 como um time de futebol brasileiro pronto para a Copa do Mundo. Um dos momentos mais emocionantes da missão Apollo 10 foi o teste do módulo lunar. Apelidado de Snoopy, Stafford e Cernan se separaram do módulo de comando, onde Young permaneceu em órbita lunar. Com Stafford no comando, o Snoopy foi guiado em direção à superfície lunar. A descida foi acompanhada com suspense pelo controle da missão em Houston. Eles chegaram a apenas 15 quilômetros da superfície lunar. Após o teste, o motor de subida foi acionado, levando o módulo lunar de volta à órbita lunar. Desafios e soluções, superando obstáculos espaciais. A missão Apollo 10, apesar de ser um ensaio geral, teve seus perrengues, como um jogo difícil que testa a habilidade do time. Durante a descida do módulo lunar, o sistema de guia deu pane do nada. Stafford, com sua calma e experiência de quem já jogou muitos campeonatos, assumiu o controle manual do Snoopy e estabilizou a descida, como um craque driblando os adversários. Outro desafio enfrentado pela tripulação foi a comunicação com a Terra. Devido à posição da Lua, a comunicação por rádio era frequentemente interrompida, como se o técnico estivesse tentando falar com os jogadores no meio da torcida. A equipe de controle da missão em Houston trabalhou duro para manter o contato com a Apollo 10, como uma torcida que nunca desiste do seu time. A superação desses desafios demonstrou a garra da equipe da Apollo 10, tanto no espaço quanto na Terra, provando que trabalho em equipe e determinação são essenciais para alcançar a vitória. Missão cumprida? Retorno à Terra e análise de dados. Após 8 dias de missão, o tempo de um carnaval espacial, a cápsula da Apollo 10 reentrou na atmosfera terrestre com a velocidade de um meteoro. O pouso no Oceano Pacífico, no dia 26 de maio de 1969, foi um sucesso absoluto, como um jogador marcando o gol da vitória no último segundo. A tripulação, recebida como heróis, trouxe consigo dados e imagens da Lua mais valiosas que qualquer medalha. As fotografias da superfície lunar ajudaram os cientistas a mapear o terreno e a escolher o local ideal para o pouso da Apollo 11, como um técnico analisando o campo antes do jogo decisivo.
a missão Apollo 10 foi considerada um sucesso total pela NASA. Um verdadeiro golaço para a equipe. Todos os objetivos da missão foram cumpridos com sucesso. O sucesso da Apollo 10 abriu o caminho para a Apollo 11, como um time que se supera a cada partida. O legado da Apollo 10. Abrindo caminho para o futuro. A missão Apollo 10, embora muitas vezes ofuscada pela Apollo 11, como um jogo emocionante que precede a grande final, deixou um legado eterno. Foi um passo crucial para a conquista da Lua, mostrando que o sonho de pisar em outro corpo celeste era possível. A Apollo 10 também impulsionou avanços tecnológicos em diversas áreas, como a computação, a comunicação e a engenharia aeroespacial, como um incentivo para a ciência brasileira. As tecnologias desenvolvidas para a missão impactaram diretamente o nosso dia a dia, como um passe de tecnologia que veio do espaço. Além do lado tecnológico, a Apollo 10 inspirou gerações a se interessarem por ciência, tecnologia, engenharia e matemática, despertando a curiosidade e o desejo de explorar o desconhecido. A Apollo 10 foi um marco na história da exploração espacial, um gol de placa para a humanidade. Lições da Apollo 10. Aprendendo com o passado. A missão Apollo 10 nos ensina sobre perseverança, união e busca pelo conhecimento. A equipe trabalhou duro por anos para transformar o sonho da exploração lunar em realidade. A Apollo 10 também nos lembra da importância da inovação e da criatividade para solucionar problemas. Os desafios exigiram soluções inovadoras e trabalho em equipe, mostrando que a união faz a força. O sonho continua. O futuro da exploração espacial. A missão Apollo 10 foi um passo importante na jornada da humanidade em direção às estrelas. Hoje, a exploração espacial continua a nos fascinar e desafiar nossos limites. Com programas espaciais ambiciosos no mundo todo, o sonho de desvendar os mistérios do cosmos nunca esteve tão vivo. A NASA, com o programa Artemis, tem como meta levar a primeira mulher e a nova geração de astronautas para a Lua. A Lua é vista como um trampolim para futuras missões a Marte e outros cantos do Sistema Solar. O futuro da exploração espacial promete ser ainda mais emocionante do que o passado. Conclusão. Celebrando a missão Apollo 10. A missão Apollo 10, apesar de muitas vezes ficar na sombra do sucesso da Apollo 11, tem um lugar especial na história da exploração espacial, como um jogo histórico que jamais será esquecido. Foi um passo decisivo para a conquista da Lua, provando que a alunissagem era possível, como um gol que muda o rumo da partida. A tripulação, formada por Thomas Stafford, John Young e Eugene Cernan, mostrou profissionalismo, sangue frio e espírito pioneiro, como verdadeiros campeões. A Apollo 10 deixou um legado importante, impulsionando a tecnologia, inspirando gerações e expandindo nossos horizontes, como um time que deixa sua marca na história. As lições que aprendemos com a missão continuam a guiar a exploração espacial, como um técnico que passa seus ensinamentos para as futuras gerações. Que o espírito da Apollo 10 continue nos guiando em nossa jornada rumo às estrelas, como a paixão pelo futebol que une o Brasil. Em 20 de julho de 1969, a missão Apollo 11, liderada pela NASA, entrou para a história ao realizar o primeiro pouso tripulado na Lua. Os astronautas Neil Armstrong, Buzz Aldrin e Michael Collins protagonizaram uma jornada épica que culminou com Armstrong se tornando o primeiro ser humano a pisar em solo lunar. Esta missão foi o auge de uma série de avanços tecnológicos, um momento que simbolizou o potencial humano de superar desafios aparentemente impossíveis. Neil Armstrong, astronauta da missão Apollo 11, realizava um sonho milenar. A Lua tornava-se palco da maior aventura já empreendida pela humanidade.
aquele pequeno passo de Armstrong era um salto gigantesco para todos nós. Nesse dia, as diferenças entre as nações se dissolveram. Afinal, era a humanidade que plantava sua bandeira em solo lunar. A Apollo 11 representou a capacidade humana de superar limites. Mostrou que a união, a coragem e a perseverança podem transformar sonhos em realidade. A bordo da Apollo 11, três astronautas americanos se preparavam para entrar para a história. Neil Armstrong, o comandante da missão e o primeiro ser humano a pisar na Lua. Armstrong já era um veterano do espaço, tendo pilotado a missão Gemini 8, na qual realizou a primeira acoplagem bem-sucedida entre duas espaçonaves em órbita. Edwin Buzz Aldrin, o piloto do módulo lunar, que seguiria Armstrong e também caminharia na superfície lunar. Aldrin, um engenheiro brilhante e ex-piloto de caça, já havia voado na missão Gemini 12, onde executou com sucesso uma série de caminhadas espaciais. E Michael Collins, o piloto do módulo de comando, que permaneceria em órbita lunar enquanto Armstrong e Aldrin desciam à superfície. Collins, outro veterano do programa Gemini, foi o responsável por pilotar o módulo de comando Columbia durante a missão Apollo 11. Juntos, eles formavam um trio improvável, mas que se completava. Armstrong, Aldrin, Collins, três nomes que ecoariam para sempre na história, imortalizados como os primeiros humanos a pisarem em outro corpo celeste. O lançamento da Apollo 11 ocorreu em 16 de julho de 1969, às 9 horas e 32 minutos, horário local de Cabo Kennedy, na Flórida. A tripulação estava a bordo de um foguete Saturno V, o mais poderoso já construído até então. Esse foguete, com uma altura de mais de 110 metros e pesando mais de 2.700 toneladas no momento do lançamento, foi projetado para impulsionar a espaçonave Apollo em direção à Lua. O Saturno V foi dividido em três estágios principais, cada um dos quais desempenhando um papel crítico na fase inicial da missão. O primeiro estágio, que forneceu o impulso inicial para tirar a espaçonave da Terra, foi alimentado por 5 motores F1, capazes de gerar 7 milhões e 700 mil kg de empuxo. Após cerca de 2 minutos e 41 segundos, o primeiro estágio se separou, e o segundo estágio assumiu o controle, impulsionando a nave para além da atmosfera. Finalmente, o terceiro estágio colocou a Apollo 11 em órbita terrestre, onde a tripulação realizou os preparativos finais para a ignição que os levaria à Lua. Após a ignição do terceiro estágio do Saturno V, conhecida como Translunar Injection, TLI, a Apollo 11 começou sua jornada de aproximadamente 385 mil quilômetros até a Lua. Essa viagem duraria cerca de 3 dias, durante os quais os astronautas realizaram várias tarefas de verificação de sistemas e preparação para a fase de descida. Uma das primeiras tarefas foi separar o módulo de comando Columbia do terceiro estágio do foguete e realizar o acoplamento com o módulo lunar Eagle, que estava armazenado no interior do terceiro estágio. Após esse procedimento, os astronautas continuaram sua viagem, com Michael Collins pilotando o módulo de comando, enquanto Armstrong e Aldrin se preparavam para a descida à Lua. Durante essa fase, a tripulação aproveitou para realizar transmissões ao vivo para a Terra, explicando detalhes da missão e mostrando vistas impressionantes da Terra e da Lua a partir da espaçonave. Essas transmissões ajudaram a manter o público envolvido e a aumentar a expectativa para o momento histórico que estava por vir. Essa era a hora mais aguardada por todos, o momento mais crítica, o pouso na Lua. Enquanto isso, na Terra, bilhões de pessoas acompanhavam cada passo da Apollo 11, conectadas pela esperança e pelo fascínio daquela aventura espacial. Em 19 de julho de 1969, a Apollo 11 entrou em órbita lunar, um momento crítico da missão. O módulo de comando Columbia e o módulo lunar Eagle
estavam agora orbitando a cerca de 110 quilômetros da superfície lunar. Durante as primeiras órbitas, a tripulação realizou verificações finais nos sistemas do módulo lunar e começou a identificar potenciais locais de pouso no Mar da Tranquilidade, uma vasta planície lunar que havia sido escolhida como o destino para a primeira alunissagem. Na manhã de 20 de julho, Armstrong e Aldrin entraram no módulo Lunar Eagle e o separaram do módulo de comando Columbia, onde Michael Collins continuaria a orbitar a Lua, monitorando a descida de seus companheiros. A descida estava programada para durar cerca de 12 minutos, com uma série de manobras automáticas e manuais necessárias para garantir um pouso suave. O momento mais épico da história estava acontecendo. Tudo acontecendo perfeitamente. E então ouvimos a frase: "Houston, aqui base da tranquilidade. A águia pousou", anunciou Armstrong, causando uma explosão de alegria no controle da missão e em todos os cantos do planeta. O impossível havia se tornado realidade. O homem finalmente havia conquistado a Lua. A descida até a superfície lunar foi um dos momentos mais tensos e emocionantes da missão. Armstrong e Aldrin iniciaram a sequência de descida às 4 horas e 18 minutos da tarde, horário de Houston. No entanto, problemas começaram a surgir quase imediatamente. O computador de bordo do Eagle, responsável por controlar a descida, começou a exibir uma série de alertas de sobrecarga, indicando que o sistema estava sendo forçado além de sua capacidade. Enquanto os engenheiros na Terra avaliavam a situação, Armstrong e Aldrin continuaram a descida, confiando no treinamento e nas orientações da equipe de controle de voo. A uma altitude de aproximadamente 500 metros, Armstrong percebeu que o local de pouso designado estava coberto por rochas grandes demais para permitir uma aterrissagem segura. Ele assumiu o controle manual do módulo lunar e começou a pilotar a nave em busca de um local mais adequado. Com o combustível acabando e o tempo se esgotando, Armstrong manteve a calma e, finalmente, encontrou um local relativamente plano para o pouso. Às 4 horas e 17 minutos da tarde, horário de Houston, o Eagle tocou suavemente a superfície lunar, com Armstrong anunciando a famosa frase: "Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed." Depois de verificar que todos os sistemas do módulo lunar estavam funcionando corretamente e de realizar uma série de tarefas preparatórias, Armstrong e Aldrin estavam prontos para sair do Eagle. No entanto, a NASA optou por dar à tripulação um descanso antes da caminhada, adiando esse momento por algumas horas. Às 9 horas e 56 minutos da noite, horário de Houston, Neil Armstrong abriu a escotilha do módulo lunar e começou a descer a escada. Ele carregava consigo uma câmera de televisão que transmitia imagens ao vivo para bilhões de pessoas em todo o mundo. Quando Armstrong chegou ao último degrau, ele fez uma pausa e então, com um pequeno salto, colocou o pé esquerdo no solo lunar. Nesse momento, ele pronunciou as palavras que seriam eternizadas na história: "Este é um pequeno passo para um homem, um salto gigantesco para a humanidade." It's one small step for man, one giant leap for mankind. Cerca de 20 minutos após Armstrong pisar na Lua, Buzz Aldrin seguiu os passos de seu comandante e também desceu a escada do Eagle. Os dois astronautas passaram cerca de 2 horas e 15 minutos caminhando na superfície lunar, coletando amostras de rochas e solo, instalando experimentos científicos e tirando fotos. Uma das imagens mais icônicas da missão é a de Aldrin, tirada por Armstrong, com o reflexo do comandante e do módulo lunar em seu visor. Durante sua caminhada, Aldrin descreveu a paisagem lunar como "magnífica desolação", uma frase que capturava a beleza austera e o isolamento total daquele mundo inóspito.
Os dois astronautas também montaram uma bandeira dos Estados Unidos na superfície, como um símbolo da conquista americana e da colaboração internacional que tornou a missão possível. O sonho do homem na Lua estava acontecendo diante dos olhos de milhões de pessoas assistindo pela TV. Esse momento épico que mudou a história da humanidade para sempre. Então, era hora de Armstrong e Aldrin retornarem ao módulo lunar Eagle para a viagem de volta para casa. Depois de completarem suas tarefas na superfície, Armstrong e Aldrin retornaram ao módulo lunar Eagle. Uma das tarefas finais foi colocar uma placa comemorativa no módulo lunar que dizia: "Aqui, homens do planeta Terra puseram os pés na Lua pela primeira vez, julho de 1969. Viemos em paz por toda a humanidade." Às 1 hora e 54 minutos da tarde, horário de Houston, em 21 de julho, os dois astronautas fecharam a escotilha do Eagle e começaram os preparativos para a decolagem da superfície lunar. A Apollo 11 marcou o fim da corrida espacial e o início de uma nova era de cooperação internacional na exploração espacial. A fase de decolagem do módulo lunar foi um sucesso. O estágio de subida do Eagle se separou do estágio de descida e, com o controle automático e a supervisão manual de Armstrong e Aldrin, o módulo lunar se dirigiu para a órbita lunar, onde encontraria Michael Collins a bordo do Columbia. Após a acoplagem bem-sucedida entre o módulo lunar e o módulo de comando, Armstrong, Aldrin e Collins se reuniram e transferiram as amostras lunares para o Columbia. O estágio de subida do Eagle foi então descartado, e os três astronautas começaram sua jornada de volta à Terra. A viagem de volta durou cerca de 3 dias, e, em 24 de julho de 1969, a Apollo 11 reentrou na atmosfera terrestre. A cápsula Columbia pousou com segurança no Oceano Pacífico, a cerca de 1.400 quilômetros a sudoeste do Havaí, onde a tripulação foi recuperada pelo porta-aviões USS Hornet. O legado da Apollo 11. A Apollo 11 foi um sucesso completo, alcançando o objetivo estabelecido por Kennedy de colocar um homem na Lua e trazê-lo de volta em segurança, antes do final da década de 1960. A missão foi transmitida ao vivo para um público global estimado em mais de 600 milhões de pessoas, tornando-se um dos eventos mais assistidos da história da televisão. O legado da Apollo 11 vai muito além do simples fato de que os humanos caminharam na Lua. Ela simbolizou a capacidade da humanidade de realizar feitos extraordinários através da ciência, da engenharia e da colaboração. A missão também inspirou gerações de cientistas, engenheiros e sonhadores a continuar explorando o universo e a expandir as fronteiras do conhecimento humano. Os astronautas da Apollo 11 foram recebidos como heróis em todo o mundo, e suas realizações continuam a ser celebradas até os dias de hoje. Neil Armstrong, em particular, tornou-se uma figura icônica, representando a coragem e a determinação humanas em enfrentar o desconhecido e superar desafios aparentemente insuperáveis. A Apollo 12, lançada em 19 de novembro de 1970, foi a segunda missão tripulada a pousar na Lua e a primeira a realizar um pouso próximo a um local de interesse científico significativo. Esta missão não apenas demonstrou a capacidade da NASA de repetir o sucesso da Apollo 11, mas também se tornou um marco no avanço do conhecimento lunar, testando novos equipamentos e realizando experimentos científicos inovadores. Eles seguiram com o voo histórico de Yuri Gagarin, tornando-o o primeiro homem no espaço em 1961. Os Estados Unidos, determinados a recuperar o atraso, investiram recursos em seu programa espacial. O presidente John F. Kennedy desafiou a nação a pousar um homem na Lua antes do final da década,
O programa Apollo, o empreendimento ambicioso da NASA, nasceu dessa rivalidade. O objetivo era cumprir a visão de Kennedy e afirmar a superioridade tecnológica americana. O sucesso da Apollo 11 foi a culminação de anos de trabalho árduo e dedicação. Após o sucesso da Apollo 11, a NASA buscou aprimorar seus conhecimentos sobre a Lua e aumentar a capacidade de exploração. A Apollo 12 foi projetada para pousar no Oceano das Tempestades, uma vasta planície lunar, e realizar uma série de experimentos científicos. O objetivo era testar novas tecnologias, coletar mais amostras de solo e rochas, e continuar a pesquisa científica sobre a geologia lunar. A missão também tinha como meta demonstrar a capacidade de um pouso preciso e a habilidade de operar o módulo lunar em condições reais, o que seria crucial para futuras missões. A Apollo 12 contou com uma tripulação altamente qualificada, Charles Pitt Conrad, o comandante da missão, que já havia voado na missão Gemini 5. Conrad era conhecido por sua habilidade como piloto e por sua personalidade carismática. Alan L. Bean, o piloto do módulo lunar, que também tinha experiência em missões Gemini. Bean se tornaria o quarto ser humano a caminhar na Lua e tinha um interesse particular em arte, que mais tarde o levaria a se tornar um pintor famoso. A Apollo 12 foi lançada em 19 de novembro de 1970, às 11 horas e 20 minutos, horário de Brasília. O lançamento foi realizado a partir do Centro Espacial Kennedy, usando um foguete Saturno V, semelhante ao utilizado na Apollo 11. O lançamento ocorreu sem incidentes, e a nave se dirigiu em direção à Lua. A trajetória da Apollo 12 era semelhante à da Apollo 11, mas com um ajuste crucial. A missão tinha como objetivo um pouso preciso em um local previamente escolhido, perto da sonda Surveyor 3, que havia pousado na Lua em abril de 1967. Esse local oferecia a oportunidade de investigar o impacto de um pouso de espaçonave e realizar experimentos científicos adicionais. Com a Terra diminuindo atrás deles, uma viagem de cerca de 3 dias até a Lua, a tripulação realizou uma série de testes e verificações dos sistemas da nave. Eles também aproveitaram para transmitir imagens da Terra e da Lua, permitindo que o público acompanhasse a missão em tempo real. Ao se aproximarem da Lua, a Apollo 12 entrou em órbita lunar em 22 de novembro. Durante as órbitas iniciais, a equipe fez preparativos para a descida e revisou todos os procedimentos para garantir que tudo estivesse em ordem para o pouso. Na manhã de 24 de novembro, a Apollo 12 iniciou a descida para a superfície lunar. O módulo lunar, chamado de Intrepid, separou-se do módulo de comando e Conrad e Bean começaram a descida. O pouso foi um desafio, mas a tripulação conseguiu uma aterrissagem precisa, a apenas aproximadamente 150 metros da sonda Surveyor 3. O pouso ocorreu às 10 horas e 55 minutos, horário de Brasília. Conrad fez a famosa declaração: "Estamos a caminho de uma grande aventura", enquanto se preparava para sair do módulo lunar. O pouso foi um grande sucesso e demonstrou a capacidade da NASA de realizar pousos em locais previamente definidos. Após a aterrissagem, Conrad e Bean se prepararam para sua caminhada na Lua. Eles abriram a escotilha e desceram a escada do módulo lunar, com Bean se tornando o quarto homem a caminhar na superfície lunar. A primeira tarefa da dupla foi coletar amostras de solo e rochas, utilizando ferramentas projetadas especificamente para a exploração lunar. Durante sua caminhada, a dupla realizou experimentos científicos e instalou equipamentos, incluindo um sismômetro e um detector de vento solar. Eles também examinaram a sonda Surveyor 3, coletando partes dela para levar de volta à Terra e estudá-las.
A missão também incluiu a coleta de amostras de solo e rochas em diferentes locais, permitindo que os cientistas analisassem a composição da superfície lunar. Apesar de seus sucessos, a Apollo 12 enfrentou desafios inesperados. Durante o lançamento, a espaçonave foi atingida por um raio, causando uma perda temporária de energia e comunicação. Isso levou a um momento de tensão, pois a equipe de controle na Terra e a tripulação lutaram para restaurar os sistemas. Gordon, que estava em órbita, conseguiu ajudar a resolver a situação, e os sistemas foram restaurados com sucesso. Esses desafios, no entanto, não impediram a Apollo 12 de completar sua missão. Conrad e Bean continuaram a explorar a superfície lunar, realizando experimentos e coletando dados valiosos. Após completar suas atividades na superfície lunar, Conrad e Bean retornaram ao módulo lunar Intrepid. O retorno foi um processo cuidadoso e a dupla realizou uma série de verificações para garantir que todos os sistemas estivessem funcionando corretamente. A missão estava indo bem e eles estavam ansiosos para relatar suas descobertas. O módulo lunar decolou da superfície lunar em 25 de novembro. E os astronautas reuniram-se novamente com Richard Gordon no módulo de comando, chamado de Yankee Clipper. Após algumas manobras, a acoplagem foi realizada com sucesso, e a tripulação se preparou para a viagem de volta à Terra. A viagem de volta à Terra levou cerca de 3 dias. Durante essa fase, a tripulação conduziu experimentos científicos adicionais e analisou os dados coletados na Lua. Em 28 de novembro, a Apollo 12 reentrou na atmosfera terrestre e a cápsula fez um pouso seguro no Oceano Pacífico, perto do local designado. A recuperação da tripulação foi realizada pelo porta-aviões USS Hornet, que foi rapidamente acionado para resgatar os astronautas. A missão foi considerada um sucesso, com a tripulação trazendo de volta amostras de solo e rochas lunares, além de dados científicos valiosos. A Apollo 12 contribuiu significativamente para o avanço do conhecimento sobre a Lua e a exploração espacial. As amostras coletadas e os dados científicos obtidos durante a missão ajudaram a ampliar a compreensão da geologia lunar e a história do nosso satélite natural. A missão também demonstrou a capacidade da NASA de realizar pousos precisos e executar tarefas complexas em um ambiente lunar. A capacidade de realizar pousos em locais específicos e a coleta de dados científicos foram aprimoradas, preparando o caminho para futuras missões. Os astronautas Charles Conrad, Alan Bean e Richard Gordon tornaram-se figuras respeitadas na história da exploração espacial, e suas contribuições para a ciência e a tecnologia são lembradas até hoje. A missão demonstrou a importância da colaboração, do treinamento rigoroso e da inovação na busca pelo conhecimento. A Apollo 12 foi um marco importante na história da exploração espacial, representando um avanço significativo na compreensão da Lua e da capacidade da humanidade de realizar missões espaciais complexas. Com um pouso preciso, a realização de experimentos científicos e a coleta de amostras, a Apollo 12 estabeleceu novas diretrizes para futuras missões e inspirou gerações de cientistas e exploradores a continuar a busca pelo conhecimento no espaço. O sucesso da Apollo 12 solidificou a posição da NASA como líder em exploração espacial e marcou um passo importante na jornada contínua da humanidade em direção às estrelas. Um solavanco e uma nuvem. O prenúncio de uma crise. O que começou como uma missão trivial rapidamente se transformou em um pesadelo. O poderoso foguete Saturno V rugiu ao ganhar vida, levando a Apollo 13 e sua tripulação em direção à Lua. A força e a precisão do lançamento eram um testamento da engenharia e do esforço humano. Era 11 de abril de 1970 e a excitação era palpável.
A missão Apolo 13 era a terceira tentativa da NASA de pousar humanos na Lua. E a expectativa era enorme. Os astronautas James Lovell, Fred Hayes e Jack Swigert estavam a caminho de se tornarem a terceira expedição humana a pisar na superfície lunar. Eles estavam preparados, confiantes, prontos para enfrentar qualquer parada. O lançamento pareceu impecável, um testemunho da engenhosidade humana. A nave subiu aos céus, deixando para trás um rastro de fumaça e esperança. Mas com apenas 56 horas de missão, nas profundezas do espaço sideral, um evento aparentemente bobo aconteceu. Um pequeno problema que logo se revelaria catastrófico. Uma pequena vibração percorreu a espaçonave. Inicialmente, parecia algo bobo, talvez uma pequena turbulência. Momentos depois, uma luz de advertência piscou no painel de controle. Os astronautas sabiam que algo estava errado, mas ainda não faziam ideia da gravidade da situação. Foi acompanhada por um estrondo estranho e uma queda de pressão do nada. A atmosfera dentro da nave mudou instantaneamente, de calma para alerta máximo. Olhando pela janela, os astronautas testemunharam algo ainda mais assustador. Uma nuvem gasosa se expandindo no vazio. O que poderia ter sido um pequeno problema estava se transformando em uma emergência daquelas. O que parecia ser uma falha boba estava prestes a se transformar em uma luta para não morrer. Uma corrida desesperada contra o tempo e recursos cada vez menores, a milhões de quilômetros de casa. A tripulação sabia que cada segundo era ouro. A jornada para a Lua, antes cheia de expectativa, havia tomado um rumo digno de novela. O sonho de explorar a Lua estava agora em segundo plano. A prioridade era voltar para casa, são e salvos. A Apolo 13 estava na pior. A missão que começou com tanta esperança e promessa agora era uma luta desesperada para sobreviver. Sarampo e missões. Uma dança das cadeiras na tripulação. A tripulação da Apolo 13, assim como outras, não era a equipe original escalada para a missão. Poucos dias antes do lançamento, um climão de preocupação tomou conta da NASA. Ken Mattingly, o piloto original do módulo de comando, deu de cara com o sarampo alemão. O risco dele ficar de cama durante a missão era alto demais. Um astronauta doente no espaço, a anos-luz de qualquer hospital, era um pesadelo que ninguém queria viver. A decisão foi trocar o Mattingly pelo reserva, Jack Swigert. O Swigert, apesar de ser fera, tinha menos experiência com os esquemas da missão. Essa mudança de última hora, mesmo sendo necessária, complicou um pouco as coisas em uma missão que já era um desafio. Ninguém imaginava que essa preocupação médica, que parecia não ter nada a ver com a parte técnica da missão, se tornaria uma curiosidade na história de sobrevivência que estava para começar. Soluços no tanque de hélio. Será que era prenúncio? As missões Apolo eram obras de arte da engenharia, mas não eram perfeitas. Antes mesmo da Apolo 13 sair do chão, já rolavam sinais de que algo estava meio fora do lugar. Um desses pepinos era um tanque de hélio, peça fundamental para manter a pressão nas células de combustível da nave. Essa pressão era o pulo do gato para gerar eletricidade, a energia da missão. Durante os testes antes do lançamento, um dos tanques de hélio deu tilt. Ele não estava esvaziando direito, um problema que podia bagunçar o sistema da nave. Os engenheiros deram um jeitinho brasileiro, mudando o plano de voo para se adaptar ao tanque problemático. Eles acharam que tinham resolvido o problema. Mas, olhando para trás, esse problema com o tanque de hélio era um sinal amarelo, um aviso dos perrengues técnicos que estavam por vir. Viagens espaciais são tão complexas que não tem muito espaço para errar. Até problemas pequenos podem virar uma baita dor de cabeça. Seção 4. Tanque de oxigênio. Número 2. Um histórico de problemas. Esse tanque, que parecia ser só mais uma peça no quebra-cabeça da Apolo 13,
estava prestes a virar o centro de uma das histórias de sobrevivência mais emocionantes da exploração espacial. Nas entranhas do módulo de serviço da Apollo 13, no meio de um emaranhado de fios, tubos e máquinas, estava o tanque de oxigênio número 2. Esse tanque, essencial para a missão, era o responsável por fornecer oxigênio para os astronautas respirarem e para gerar energia elétrica nas células de combustível. Esse cilindro, que parecia inocente, carregava um histórico de problemas, problemas que quase terminaram em tragédia. Eram defeitinhos e falhas que, sozinhos, não pareciam grande coisa. Mas juntos, formaram a tempestade perfeita. Os problemas com o tanque de oxigênio número 2 começaram muito antes da Apollo 13 deixar o chão. Durante a construção e os testes, o tanque já dava sinais de que algo não ia bem. Durante um dos testes, o tanque não esvaziou como deveria. Esse problema, que parecia bobagem, foi o primeiro sinal de que o tanque não era confiável. Os engenheiros descobriram uma linha de enchimento danificada, uma peça importante que permitia que o oxigênio entrasse e saísse. Com essa linha danificada, o tanque não esvaziava completamente, um problema que precisava ser resolvido antes do lançamento. Em vez de trocar o tanque inteiro, o que levaria séculos e custaria os olhos da cara, eles decidiram tentar um reparo. A decisão foi tomada por causa da correria e da confiança de que o reparo seria o suficiente para garantir a segurança da missão. O tanque foi esvaziado, mas um pouquinho de oxigênio, cerca de 1 quilo, ficou preso lá dentro. Esse oxigênio residual, que não parecia nada demais, era um risco. Esse detalhe, esse oxigênio residual, teria um papel importante no drama da Apollo 13. A presença dele significava que o tanque não estava 100%. O palco estava pronto para um desastre, uma bomba relógio esperando a hora de explodir. Cada probleminha, cada decisão tomada, contribuiu para a crise que estava por vir, transformando uma missão normal em uma luta pela vida. Seção 5. Houston, temos um problema. A explosão. 2 dias depois do lançamento, a tripulação da Apollo 13 recebeu uma ordem de rotina do controle da missão em Houston. Era um dia como outro qualquer, e a tripulação estava no corre-corre, cuidando da nave. Eles tinham que agitar os tanques de oxigênio e hidrogênio, um procedimento padrão para garantir que as leituras estavam corretas. Essa tarefa, que parecia simples, era essencial para a segurança da espaçonave. Quando Jack Swigert apertou o botão para agitar os tanques, uma sequência de eventos começou a acontecer, eventos que fariam da Apollo 13 uma lenda. O que era para ser uma tarefa normal virou um pesadelo. De repente, um estrondo, um tremor que sacudiu a espaçonave inteira. A explosão foi tão forte que deixou os astronautas sem saber o que fazer. As luzes de advertência começaram a piscar no painel de controle. Os alarmes dispararam, mostrando que a coisa era séria. A situação estava feia. Os astronautas trocaram olhares preocupados. Algo estava muito errado. Eles sabiam que precisavam agir rápido para entender o que estava acontecendo e salvar a pele. Olhando pela janela, eles viram uma cena assustadora. Uma nuvem branca de gás. O oxigênio deles escapando para o espaço. Era um sinal claro de que a situação era crítica. Foi aí que o comandante James Lovell falou as palavras que deixaram todo mundo de cabelo em pé na Terra. Houston, we've had a problem here. Houston, tivemos um problema aqui. Essas palavras ecoaram pelo controle da missão, mostrando a gravidade da situação. O tanque de oxigênio número 2 tinha explodido. A explosão danificou o módulo de serviço, colocando em risco a espaçonave. A missão à Lua tinha ido para o espaço. O sonho de pisar na Lua foi interrompido, e a prioridade agora era salvar a tripulação. A nova missão: trazer a tripulação de volta para casa viva. A partir daquele momento, cada decisão, cada movimento,
seria crucial para garantir que os astronautas voltassem para a Terra em segurança. A missão de resgate estava em andamento. Imaginem só, três astronautas, a milhões de quilômetros da Terra, em uma missão importantíssima para a Lua. De repente, uma explosão estrondosa abala a nave. Era a missão Apollo 13. E este era apenas o começo de uma jornada inacreditável de sobrevivência e engenhosidade humana. Uma história que o mundo jamais vai esquecer. A explosão aconteceu no dia 13 de abril de 1970, a mais de 320 mil quilômetros da Terra. O tanque de oxigênio número 2 do módulo de serviço explodiu, danificando sistemas vitais da nave. A tão esperada missão lunar foi imediatamente abortada. A partir daquele momento, o foco mudou completamente. Era preciso trazer a tripulação, Jim Lovell, Jack Swigert e Fred Hayes, de volta para casa sãos e salvos. E para piorar a situação, a explosão não poderia ter acontecido em um momento pior. A Apollo 13 estava em uma trajetória de retorno livre ao redor da Lua, o que significa que a gravidade lunar a impulsionaria de volta à Terra. Mas a explosão mudou essa trajetória, colocando a tripulação em rota para errar a Terra por uma distância enorme. Com a nave danificada e a vida da tripulação em risco, a NASA enfrentou um desafio gigantesco, algo nunca visto antes: trazer a Apollo 13 de volta à Terra com recursos limitadíssimos e tempo ainda mais escasso. O módulo de comando, a única parte da nave projetada para a reentrada na atmosfera da Terra, estava danificado. O módulo lunar, que tinha como objetivo pousar na Lua, se tornou o bote salva-vidas da tripulação. Para corrigir a trajetória e garantir o retorno à Terra, uma série de ajustes extremamente precisos e rápidos eram necessários. O primeiro passo crítico foi usar o motor de descida do módulo lunar para realizar uma queima longa e controlada. Essa manobra colocou a Apollo 13 em uma nova trajetória de retorno livre, aproveitando a força da gravidade lunar para impulsioná-la de volta para casa. Com os sistemas de navegação principais comprometidos pela explosão, a tripulação precisou usar toda a sua criatividade para improvisar. O Sol, brilhando no espaço, se tornou a bússola celestial da Apollo 13. Usando um sextante, um instrumento de navegação tradicional, a tripulação se alinhou com o Sol para garantir que estavam no caminho certo. Parecia coisa de filme. Essa técnica, embora pareça simples, exigia uma precisão absoluta em condições extremamente desafiadoras. Qualquer erro de cálculo poderia desviar a Apollo 13 do curso, colocando a tripulação em uma trajetória de retorno impossível. Enquanto isso, a equipe em terra trabalhava dia e noite, sem descanso, para fornecer os cálculos corretos, levando em consideração a posição da Terra, a velocidade da nave e a influência da gravidade do Sol e da Lua. Imaginem só, uma geladeira voadora! A explosão não só danificou o sistema de propulsão, mas também afetou severamente o fornecimento de energia e o controle térmico da nave. Com o módulo de comando desativado para economizar o máximo de energia possível, a temperatura interna despencou para níveis perigosamente baixos. A tripulação enfrentou temperaturas congelantes dentro do módulo lunar. A umidade do ar condensava em todas as superfícies frias, criando um ambiente úmido e extremamente desconfortável, quase insuportável. Para se proteger do frio extremo, os astronautas usaram as poucas roupas extras que tinham disponíveis e se amontoaram no pequeno módulo lunar para compartilhar o calor do próprio corpo. Ar, água e energia. Era preciso racionar tudo para sobreviver. A explosão também danificou o sistema de purificação de ar, o que levou a um aumento muito perigoso nos níveis de dióxido de carbono dentro da nave.
usando fita adesiva, pedaços de plástico e outros suprimentos que estavam a bordo, a tripulação, guiada passo a passo pela equipe de solo, construiu um adaptador improvisado. Parecia até gambiarra, mas era uma questão de vida ou morte. Esse adaptador foi essencial para conectar os filtros de ar do módulo lunar ao sistema do módulo de comando. A água também se tornou um recurso precioso. Com o suprimento limitado, a tripulação foi forçada a racionar cada gota de água que bebiam. A desidratação era uma ameaça real e constante. Para minimizar o consumo de energia, a maioria dos sistemas não essenciais foi desligada. A tripulação se comunicava com a Terra usando um link de rádio de baixa potência, a única linha de vida que tinham com o controle da missão e com a Terra. De volta à vida. Enquanto a Apollo 13 se aproximava da Terra, a tripulação enfrentou outro desafio enorme: reativar o módulo de comando, que estava desativado há dias para economizar energia. A reinicialização era uma operação delicada e muito arriscada. A falta de energia poderia danificar o módulo de vez, impossibilitando a reentrada na atmosfera. Com a ajuda constante da equipe de solo, a tripulação executou uma série de procedimentos complexos para restaurar a energia, regular a temperatura e inicializar os sistemas de orientação. A cada etapa, a tensão aumentava, o tempo passava e o risco também. Uma falha significaria a perda da tripulação. No dia 17 de abril de 1970, após uma jornada angustiante de 6 longos dias, a Apollo 13 mergulhou no Oceano Pacífico. O mundo inteiro assistiu com admiração e um alívio enorme, enquanto a cápsula, com seus 3 astronautas exaustos, mas vivos e seguros, retornava à Terra. O pouso marcou o fim de uma das missões espaciais mais dramáticas, emocionantes e inspiradoras de todos os tempos. A Apollo 13, apesar de não ter conseguido pousar na Lua, demonstrou a incrível capacidade humana de superar adversidades extremas com coragem, engenhosidade e trabalho em equipe. Após o retorno da Apollo 13, uma investigação completa foi conduzida para determinar a causa da explosão. A investigação revelou uma série de erros e falhas que contribuíram para o acidente. Um dos principais fatores foi um termostato defeituoso no tanque de oxigênio número 2. Durante um teste antes do lançamento, o termostato falhou, expondo os fios internos do tanque a temperaturas altíssimas. Essa exposição danificou o isolamento dos fios, criando um ponto vulnerável. Para piorar, o projeto do tanque de oxigênio incluía um componente que não era compatível com o uso no espaço. Durante o voo, esse componente falhou, causando um curto-circuito que, junto com os fios danificados, provocou a explosão. A missão Apollo 13, apesar de ser considerada um fracasso bem-sucedido, deixou um legado eterno na história da exploração espacial. As lições aprendidas com o acidente levaram a mudanças profundas nos procedimentos de segurança, no design de espaçonaves e no treinamento de astronautas. A NASA implementou medidas rigorosas de controle de qualidade e testes para evitar que os erros que levaram à explosão se repetissem. Os tanques de oxigênio foram completamente reprojetados para eliminar os componentes problemáticos e aumentar a segurança. A missão também destacou a importância da criatividade, da capacidade de improviso e do trabalho em equipe em situações de crise. A capacidade da tripulação da Apollo 13 e da equipe de solo de improvisar soluções inovadoras com poucos recursos demonstrou para o mundo a força da resiliência humana. A história da Apollo 13 é uma prova viva do espírito humano de exploração e superação da nossa capacidade de enfrentar e superar desafios que parecem impossíveis. Ela nos lembra que, mesmo diante da adversidade, a coragem, a engenhosidade, a inteligência e a determinação podem nos levar de volta para casa em segurança.
Em 1970, o mundo acompanhou com o coração na mão o drama da Apollo 13, uma missão que se tornou um verdadeiro teste de resistência e engenhosidade. A missão, que tinha como objetivo levar o homem à Lua pela terceira vez, sofreu uma explosão a bordo que quase a transformou em tragédia. O que deveria ser uma jornada de exploração se tornou uma luta pela sobrevivência. A tripulação, com muita garra e perícia, conseguiu voltar para a Terra sãos e salvos. Eles enfrentaram desafios inimagináveis e, contra todas as probabilidades, triunfaram. Mas o incidente deixou um clima de apreensão e pôs em xeque o futuro do programa espacial americano. A confiança do público e do governo foi abalada. A explosão da Apollo 13 foi um baque para a NASA e para todos que acompanhavam a corrida espacial. O sonho de explorar o espaço parecia mais distante. A euforia da conquista da Lua deu lugar à incerteza e ao medo. O que antes era visto como um grande avanço tecnológico, agora era percebido como uma perigosa aventura. O acidente deixou claro os perigos de se aventurar no espaço, mostrando que a conquista do cosmos estava longe de ser um passeio no parque. Cada missão trazia riscos enormes. Depois do susto, a NASA iniciou uma investigação minuciosa para entender as causas da explosão e garantir que um evento parecido jamais se repetisse. A segurança tornou-se prioridade máxima. A Agência Espacial Americana sabia que precisava reconquistar a confiança do público e do governo para levar adiante o programa Apollo. Era uma questão de credibilidade e futuro. Era preciso aprender com os erros e implementar medidas de segurança mais rigorosas. Cada detalhe foi analisado para evitar novas tragédias. A Apollo 13, mesmo não cumprindo seu objetivo principal, se tornou um símbolo de superação e união. A missão mostrou a força do espírito humano em momentos de crise. A tripulação, com o apoio incansável da equipe em terra, deu uma aula de improviso e resiliência para contornar a crise e retornar para casa em segurança. A cooperação foi essencial. O incidente, apesar de assustador, serviu como um aprendizado valioso para a NASA e para a exploração espacial como um todo. Cada lição aprendida pavimentou o caminho para futuras missões. Depois do quase desastre da Apollo 13, a NASA se viu diante de um desafio enorme: mostrar para o mundo que era capaz de superar as dificuldades e continuar explorando o espaço com segurança. A missão Apollo 13 havia sido um lembrete doloroso dos perigos inerentes à exploração espacial, mas também uma prova da resiliência e engenhosidade humana. A Apollo 14, com lançamento previsto para 1971, carregava nas costas a expectativa de uma nação inteira. O sucesso desta missão era crucial não apenas para a NASA, mas também para o orgulho e a confiança do povo americano. Era preciso provar que o programa espacial americano não se abalaria diante dos obstáculos. A NASA precisava demonstrar que havia aprendido com os erros do passado e que estava mais preparada do que nunca para enfrentar os desafios do espaço. A missão da Apollo 14 era clara: realizar um pouso tripulado na Lua e dar continuidade aos experimentos científicos iniciados pelas missões anteriores. Além disso, havia um forte desejo de restaurar a confiança pública no programa espacial. O local escolhido para o pouso foi a região de Fra Mauro, uma área de grande interesse geológico que se acreditava ter sido formada por material proveniente do impacto que criou o Mar das Chuvas. Este local prometia fornecer informações valiosas sobre a história da Lua. Fra Mauro representava uma oportunidade única de estudar a história geológica da Lua e desvendar segredos valiosos sobre a formação do nosso sistema solar. Os cientistas estavam ansiosos para analisar as amostras que seriam trazidas de volta. A missão tinha como objetivo coletar amostras de rochas lunares, realizar experimentos científicos e instalar equipamentos que seriam úteis em futuras pesquisas. Cada passo dado na superfície lunar
era um avanço significativo para a ciência. A Apollo 14 representava um passo crucial para a retomada do programa espacial americano. O sucesso desta missão era visto como um renascimento da ambição espacial dos Estados Unidos. O sucesso da missão era fundamental para reacender a chama da conquista espacial e garantir a continuidade da exploração lunar. A Apollo 14 precisava mostrar que a NASA estava de volta aos trilhos. O mundo inteiro estava de olho, na torcida para que a NASA tivesse aprendido com os percalços do passado e estivesse pronta para levar a humanidade de volta à Lua. A expectativa era enorme, e o sucesso da missão traria um novo fôlego para a exploração espacial. A tripulação da Apollo 14 foi escolhida a dedo pela NASA, levando em consideração a experiência, as habilidades técnicas e a capacidade de trabalhar em equipe. Cada membro foi rigorosamente avaliado para garantir que possuíssem as qualidades necessárias para enfrentar os desafios de uma missão lunar. Os três astronautas selecionados para a missão eram Alan Shepard, comandante da missão, veterano da Mercury e o primeiro americano a ir ao espaço, um pioneiro que já havia mostrado sua coragem e determinação em missões anteriores. Edgar Mitchell, piloto do módulo lunar, responsável por conduzir a nave até a superfície da Lua. Um engenheiro brilhante com uma paixão inabalável pela exploração espacial. E Stuart Rusa, piloto do módulo de comando, responsável por orbitar a Lua enquanto Shepard e Mitchell realizavam os trabalhos na superfície. Sua função era vital para a coordenação e segurança da missão. Alan Shepard, um nome que já estava escrito na história da exploração espacial, trazia consigo a experiência de quem já havia desafiado os limites da Terra. Sua presença inspirava confiança e segurança em toda a equipe. Sua liderança e sangue frio seriam essenciais para o sucesso da missão. Ele era um líder nato, capaz de tomar decisões rápidas e precisas em momentos críticos. Edgar Mitchell, por sua vez, era um novato em missões espaciais, mas demonstrava grande competência técnica e uma paixão contagiante pela exploração lunar. Sua dedicação e entusiasmo eram evidentes em cada treinamento e preparação. Stuart Rusa, responsável por pilotar o módulo de comando Kitty Hawk enquanto seus companheiros exploravam a superfície lunar, tinha a importante missão de garantir a comunicação com a Terra e a segurança da tripulação durante toda a expedição. Sua habilidade em manter a calma sob pressão era admirável. Sua precisão e expertise seriam cruciais para o sucesso da missão. Ele era o elo vital que mantinha a conexão entre a Terra e a Lua. Juntos, Shepard, Mitchell e Rusa formavam um time de elite, preparado para enfrentar os desafios de uma viagem à Lua e realizar experimentos científicos que ampliariam o conhecimento humano sobre o nosso satélite natural. Cada um deles trazia uma habilidade única e indispensável para a missão. Eram homens de coragem, inteligência e determinação, unidos pelo sonho de desbravar o espaço e fincar a bandeira americana na Lua. Sua missão não era apenas uma conquista técnica, mas também um símbolo de esperança e progresso para toda a humanidade. Em 31 de janeiro de 1971, a Apollo 14 partiu em direção à Lua, marcando o retorno triunfal dos Estados Unidos à corrida espacial tripulada após o susto da Apollo 13. O poderoso foguete Saturno V, carregando o módulo de comando Kitty Hawk e o módulo lunar Antares, rasgou os céus em um espetáculo de fogo e fumaça, levando consigo as esperanças de uma nação. A viagem até a Lua transcorreu sem grandes imprevistos, com a tripulação realizando checagens de rotina e se preparando para a fase mais crítica da missão, o pouso em Framauro. A comunicação com o controle da missão em Houston se mantinha constante, transmitindo dados vitais sobre a nave e o estado de saúde dos astronautas. No entanto, a Apollo 14 não estava livre de desafios. Um dos momentos mais tensos aconteceu durante a acoplagem do módulo de comando com o módulo lunar, após a partida da superfície da Lua.
Um problema no sistema de radar do módulo lunar dificultou a aproximação, obrigando Mitchell a assumir o controle manual da nave. Com perícia e sangue frio, Mitchell conseguiu realizar a acoplagem manualmente, garantindo o retorno seguro de toda a tripulação ao módulo de comando. A experiência demonstrou a importância do treinamento constante e da capacidade de improviso dos astronautas em situações adversas. Depois de 4 dias de viagem, a Apollo 14 finalmente chegava ao seu destino, a região de Fra Mauro, na Lua. O módulo lunar Antares, tripulado por Alan Shepard e Edgar Mitchell, se separou do módulo de comando Kitty Hawk, onde permaneceu Stuart Rusa, e iniciou a descida para a superfície lunar. A aterrissagem em Fra Mauro foi um momento de tirar o fôlego, com Shepard e Mitchell tendo que lidar com um terreno acidentado e cheio de crateras. A poeira lunar, levantada pelo motor do módulo lunar, formava uma cortina que dificultava a visibilidade, exigindo grande concentração e perícia da parte dos astronautas. Depois de alguns momentos de apreensão, o Antares pousou suavemente na superfície lunar, em 5 de fevereiro de 1971. Shepard, com a voz carregada de emoção, comunicou ao controle da missão: "Tudo tranquilo, Houston. A Antares está na base Fra Mauro." Era a primeira vez que uma missão tripulada pousava em uma região montanhosa da Lua. A partir daquele momento, um novo capítulo na história da exploração lunar se iniciava. Shepard e Mitchell se preparavam para realizar experimentos científicos, coletar amostras de rochas lunares e desbravar a região de Fra Mauro, desvendando segredos que ajudariam a entender a história da Lua e do nosso sistema solar. Apollo 15. Um novo amanhecer na exploração lunar. A Apollo 15 marcou um salto significativo na exploração lunar como a primeira missão J. Ela carregava uma carga útil mais pesada e estendeu a estadia dos astronautas na Lua, permitindo estudos científicos e exploração de superfície mais abrangentes. Os objetivos principais da missão eram conduzir pesquisas extensas, realizar observações da órbita lunar e testar novos equipamentos. O primeiro uso do veículo lunar Rover permitiu que os astronautas percorressem maiores distâncias e coletassem amostras diversas. A Apollo 15 teve como alvo a região de Hadley-Apennine, escolhida por seu potencial para revelar insights sobre a história inicial da Lua. O sucesso da missão lançou as bases para a futura exploração lunar e contribuiu significativamente para o nosso conhecimento da formação e evolução da Lua. A Apollo 15 realmente expandiu nossa compreensão do vizinho celestial da Terra. Mergulhando mais fundo. Os objetivos principais da missão. Os objetivos científicos da Apollo 15 centraram-se na história geológica da Lua. Coletaram amostras e conduziram experimentos para analisar a composição lunar. A ciência orbital mapeou a superfície e mediu campos gravitacionais. Testaram novas tecnologias, como o veículo lunar Rover. Novos trajes espaciais e sistemas de suporte à vida foram testados. O sucesso destacou o planejamento meticuloso da missão. Atravessando a paisagem lunar. Exploração de Hadley-Apennine. A região de Hadley-Apennine apresentou uma oportunidade única para a exploração científica. O veículo lunar Rover permitiu que os astronautas cobrissem uma área maior do que a pé. O LRV podia viajar a velocidades de até 13 km por hora, carregando ferramentas, equipamentos e amostras lunares. O pacote de experimentos de superfície lunar Apollo, ALSEP, coletou dados sobre o ambiente da Lua e a atividade sísmica. O ALSEP forneceu dados valiosos de longo prazo sobre a Lua. Os astronautas conduziram 3 atividades extraveiculares, EVAs, coletando uma grande variedade de amostras lunares,
Eles implantaram instrumentos científicos e exploraram a área circundante. As EVAs foram cuidadosamente planejadas e executadas, fornecendo uma riqueza de dados científicos. A exploração de Hadley Apennine avançou significativamente nossa compreensão da Lua, revelando segredos lunares da órbita, experimentos orbitais. Enquanto dois astronautas exploravam a superfície lunar, o terceiro membro da tripulação conduzia experimentos na órbita lunar. O módulo de instrumentos científicos, SIM, abrigava instrumentos para estudar a Lua a partir da órbita. O SIM mapeou a composição da superfície da Lua e mediu seus campos gravitacionais e magnéticos. Esses experimentos forneceram uma perspectiva global sobre as características da Lua. Os dados coletados da órbita complementaram as explorações de superfície. O SIM também carregava um sistema de câmeras que capturou imagens de alta resolução da superfície lunar. Essas imagens foram usadas para criar mapas e identificar potenciais locais de pouso para futuras missões. As observações orbitais forneceram uma visão abrangente da Lua. Os dados ajudaram a criar uma imagem mais completa da história da Lua. Capacidades aprimoradas. Avanços em equipamentos na Apollo 15. A Apollo 15 apresentou avanços significativos em equipamentos e tecnologia. O veículo lunar Rover, LRV, aumentou drasticamente o alcance de exploração dos astronautas. O LRV permitiu que eles viajassem mais longe e coletassem amostras de uma área mais ampla. Os trajes espaciais dos astronautas foram aprimorados, proporcionando maior mobilidade e flexibilidade. Os sistemas aprimorados de suporte à vida permitiram períodos mais longos na superfície lunar. Um novo sistema de comunicações melhorou a coordenação e a segurança. Esses avanços tecnológicos impulsionaram significativamente as capacidades da missão. As novas tecnologias testadas durante a Apollo 15 abriram caminho para futuras missões lunares. O sucesso da missão demonstrou o valor desses avanços. Um observador silencioso. O subsatélite de partículas e campos. A Apollo 15 implantou um pequeno subsatélite chamado de Subsatélite de Partículas e Campos, PNF. Esta espaçonave coletou dados sobre os campos magnéticos e gravitacionais da Lua. O subsatélite PNF mediu o vento solar e a interação da Lua com a magnetosfera da Terra. Esses dados ajudaram os cientistas a entender a complexa relação da Lua com seus arredores. Os dados do subsatélite complementaram as medições feitas a partir do módulo de comando. Ele forneceu uma imagem mais completa do ambiente da Lua. O subsatélite PIF continuou a transmitir dados por vários meses após a implantação. Demonstrou o potencial de pequenos satélites para pesquisa científica. Os dados coletados pelo subsatélite continuam a ser analisados por cientistas hoje. Da Terra à Lua e volta. A jornada da Apollo 15. A missão começou com um lançamento impecável a bordo de um foguete Saturno V. O poderoso foguete impulsionou a espaçonave em direção à Lua. O LM desceu para a superfície lunar na região de Hadley Apennine. Após 3 dias, o CSM entrou na atmosfera da Terra e caiu no Oceano Pacífico, alcançando novos patamares, recordes estabelecidos pela Apollo 15. A Apollo 15 estabeleceu vários novos recordes para a exploração lunar. Foi a primeira missão a usar o veículo lunar Rover, permitindo que os astronautas percorressem mais de 27 quilômetros durante suas 3 EVAs. A missão estabeleceu um recorde para o maior tempo total gasto na superfície lunar, com os astronautas passando mais de 18 horas fora do módulo lunar. Eles implantaram o AllSep e coletaram quase 80 quilos de rochas e solo lunares. Essas amostras forneceram informações valiosas sobre a história geológica da Lua. As conquistas da Apollo 15 demonstraram as crescentes capacidades do voo espacial humano. A importância da missão foi destacada pelos recordes que ela estabeleceu,
Os dados e amostras coletados continuam a ser estudados por cientistas hoje. A Apollo 15 expandiu as fronteiras da ciência lunar. A recompensa científica: amostras lunares e descobertas. A Apollo 15 produziu uma riqueza de dados científicos e amostras lunares. Uma das descobertas mais significativas foi a rocha Gênesis, que se acredita ser um pedaço da crosta primordial da Lua. Sua análise forneceu pistas valiosas sobre a história inicial da Lua. A missão também coletou amostras de rochas vulcânicas e brechas de impacto. Essas amostras forneceram insights sobre a atividade vulcânica da Lua e os impactos de meteoritos. Os dados coletados pelo ALSEP forneceram medições de longo prazo do ambiente da Lua. Experimentos orbitais mapearam a composição da superfície da Lua e forneceram dados sobre seus campos gravitacionais e magnéticos. Essas descobertas ajudaram os cientistas a entender a estrutura interna da Lua e sua interação com a Terra e o Sol. As amostras coletadas durante a missão continuam a ser estudadas por cientistas em todo o mundo. Um legado de exploração. O impacto duradouro da Apollo 15. A Apollo 15 marcou uma transição para uma abordagem mais focada cientificamente para as missões lunares. O sucesso da missão abriu caminho para a futura exploração lunar. A Apollo 15 demonstrou o valor da exploração humana na coleta de amostras e na condução de experimentos científicos. Os dados e amostras coletados continuam a fornecer insights sobre a história e a evolução da Lua. O uso do veículo lunar Rover pela missão revolucionou a exploração da superfície lunar. O foco da Apollo 15 em ciência e exploração lançou as bases para futuras missões à Lua. As descobertas da missão continuam relevantes hoje, enquanto planejamos um retorno à Lua e além. O legado da Apollo 15 continua a inspirar futuras gerações de cientistas e exploradores. O impacto duradouro da missão é uma prova da dedicação e engenhosidade de toda a equipe. Os pioneiros da Apollo 15, tripulação e carga útil. A missão foi tripulada pelo comandante David Scott, piloto do módulo lunar James Irwin e piloto do módulo de comando Alfred Worden. Sua experiência foi essencial para o sucesso da missão. A carga útil incluía o módulo lunar e o veículo lunar Rover. Esses instrumentos permitiram investigações científicas. O trabalho em equipe foi crucial para superar os desafios. O sucesso da Apollo 15 é uma prova da dedicação de toda a equipe. O grande salto. Continua a missão ambiciosa da Apollo 16. Em 16 de abril de 1972, o poderoso foguete Saturno V rugiu para a vida, levando a missão Apollo 16 e sua tripulação de 3 astronautas em uma jornada memorável à Lua. A tripulação era composta pelo comandante John Young, o piloto do módulo lunar Charles Duke e o piloto do módulo de comando Ken Mattingly. Seu objetivo era explorar as terras altas de Descartes, uma região que se acredita ser de origem vulcânica, e conduzir experimentos científicos para aprofundar nossa compreensão da história geológica da Lua. A missão da Apollo 16 era multifacetada, abrangendo pesquisas geológicas, coleta de amostras e implantação de instrumentos científicos. Os astronautas passariam vários dias na superfície lunar, aventurando-se em excursões com o rover lunar para coletar dados e explorar o terreno circundante. A seleção das terras altas de Descartes como local de pouso era muito promissora para descobertas geológicas. Os cientistas acreditavam que esta região, ao contrário dos locais de pouso anteriores da Apollo, representava uma superfície lunar mais jovem formada por atividade vulcânica. As amostras coletadas e os dados reunidos ajudariam a confirmar ou refutar essas teorias e esclarecer os processos que moldaram a paisagem lunar.
A missão carregava uma sensação de expectativa e entusiasmo, enquanto o mundo assistia ansiosamente pelas descobertas que os aguardavam. Contagem regressiva para a história. O lançamento do Saturno V. O lançamento da Apollo 16 foi um espetáculo de maravilha da engenharia. O relógio da contagem regressiva seguia, marcando os momentos finais antes do colossal foguete Saturno V ser acionado. Os motores do Saturno V rugiram para a vida, liberando uma força tremenda. O foguete acendeu lentamente, deixando um rastro de fogo e fumaça. Jornada à fronteira lunar. Da órbita terrestre à inserção lunar. Após um lançamento bem-sucedido, a tripulação da Apollo 16 entrou na órbita da Terra, onde realizou verificações e se preparou para a injeção translunar. A Terra recuou enquanto embarcavam em sua viagem de 3 dias à Lua. Eles realizaram comunicações regulares com Houston. Correções no meio do curso garantiram uma chegada precisa à Lua. À medida que se aproximavam da Lua, prepararam-se para a inserção na órbita lunar. O sucesso desta manobra foi crucial para a missão. Descida lunar, pisando nas terras altas de Descartes. Com a Apollo 16 em órbita lunar segura, a próxima fase crucial da missão começou, a descida à superfície lunar. O comandante John Young e o piloto do módulo lunar Charles Duke embarcaram no módulo lunar Orion, enquanto o piloto do módulo de comando, Ken Mattingly, permaneceu em órbita a bordo do módulo de comando, Casper. O módulo lunar se separou do módulo de comando e iniciou sua descida em direção às terras altas de Descartes, uma região acidentada e inexplorada da Lua. Conforme o módulo lunar descia, Young e Duke monitoravam cuidadosamente seus instrumentos, navegando pelo desafiador terreno lunar. Os motores do módulo lunar dispararam, levantando poeira lunar enquanto tocavam suavemente a superfície. Orion finalmente chegou, anunciou Duke, marcando o pouso bem-sucedido da Apollo 16 nas terras altas de Descartes. Com o módulo lunar em segurança na superfície, Young e Duke começaram os preparativos para suas atividades extraveiculares, ou caminhadas lunares. Seção 5. Explorando a superfície lunar. Descobertas científicas e exploração. Ao pisar na superfície lunar, John Young e Charles Duke embarcaram em uma série de AVEs, atividades extraveiculares, explorando as terras altas de Descartes e coletando dados científicos valiosos. Eles implantaram instrumentos científicos, coletaram amostras lunares e conduziram pesquisas geológicas, adicionando à nossa compreensão da composição e história da Lua. Durante suas AVEs, Young e Duke percorreram a paisagem lunar, coletando uma variedade de amostras de rochas e solo. Eles usaram ferramentas especializadas para perfurar a superfície lunar, extraindo amostras de núcleo que forneceriam informações valiosas sobre as camadas geológicas da Lua. As terras altas de Descartes provaram ser um tesouro de informações geológicas. As descobertas científicas feitas durante a Apollo 16 expandiram significativamente nosso conhecimento sobre a Lua. Seção 6. O rover lunar, expandindo o alcance da exploração. Um elemento-chave da missão Apollo 16 foi o uso do veículo rover lunar, um veículo especialmente projetado que permitiu aos astronautas cobrir maiores distâncias e explorar uma gama mais ampla de terrenos. O LRV, apelidado de Buggy Lunar, forneceu maior mobilidade e flexibilidade, permitindo que Young e Duke visitassem vários locais geológicos e coletassem uma variedade mais diversificada de amostras. Com o LRV, Young e Duke se aventuraram mais longe, explorando áreas além das imediações do módulo lunar. Eles navegaram pela superfície lunar,
atravessando crateras, colinas e vales, cobrindo uma distância total de mais de 27 quilômetros durante suas três aves. O design robusto e a capacidade de manobra do LRV permitiram que eles acessassem locais remotos e coletassem amostras de uma variedade de ambientes geológicos. O uso do LRV na Apollo 16 aprimorou significativamente o retorno científico da missão. Seção 7. Subida da Lua. Deixando Descartes para trás. Após três aves bem-sucedidas e uma riqueza de descobertas científicas, chegou a hora de Young e Duke se despedirem das terras altas de Descartes e retornarem à órbita lunar. Eles embarcaram no estágio de subida do módulo lunar, deixando para trás o estágio de descida e o LRV na superfície lunar. O estágio de subida acionou seu motor, decolando da Lua e iniciando sua jornada de volta ao módulo de comando. As duas espaçonaves se acoplaram com sucesso, reunindo a tripulação após suas missões separadas. O módulo de comando, agora carregando a tripulação combinada e sua preciosa carga de dados científicos e amostras lunares, se preparou para a jornada de volta à Terra. Seção 8. A jornada para casa. Retornando ao abraço da Terra. A jornada de volta à Terra foi um momento de reflexão e expectativa. Os astronautas, tendo concluído suas explorações lunares, agora se concentravam na etapa final de sua missão: retornar em segurança à Terra. Eles realizaram verificações do sistema, monitoraram sua trajetória e se comunicaram regularmente com o controle da missão, garantindo uma jornada para casa tranquila e sem intercorrências. À medida que a Apollo 16 se aproximava da Terra, os astronautas se prepararam para a reentrada, uma fase crítica da missão que testaria os limites de sua espaçonave e sua própria resistência física. O módulo de comando mergulhou na atmosfera da Terra, um rastro de fogo no céu. Seção 9. Amerrissagem e recuperação. Um retorno triunfante. Em 27 de abril de 1972, o módulo de comando da Apollo 16 amerriçou em segurança no Oceano Pacífico, marcando a conclusão bem-sucedida da missão. Equipes de recuperação estavam à disposição para recuperar os astronautas e sua preciosa carga de amostras lunares e dados científicos. O mundo celebrou seu retorno triunfante, saudando suas conquistas e as valiosas contribuições que fizeram para nossa compreensão da Lua. Os astronautas, fatigados mas exultantes, emergiram do módulo de comando, recebidos pelos aplausos da equipe de recuperação. A amerrissagem e recuperação bem-sucedidas da Apollo 16 marcaram o ápice de uma missão notável. Seção 10. Legado científico. Desvendando os mistérios da Lua. O legado científico da Apollo 16 continua a ressoar até hoje. As amostras lunares e os dados coletados durante a missão forneceram informações valiosas sobre a história geológica, composição e formação da Lua. Os cientistas estudaram essas amostras extensivamente, analisando seu conteúdo mineral, relações isotópicas e outras propriedades para desvendar o passado complexo da Lua. As descobertas feitas durante a Apollo 16 ajudaram a refinar as teorias existentes e preparar o caminho para futuras missões lunares. Essas descobertas contribuíram significativamente para a nossa compreensão da estrutura interna e evolução da Lua. Seção 11. O impacto duradouro da Apollo 16. Um testamento à engenhosidade humana. O impacto da Apollo 16 se estende além de suas conquistas científicas. A missão representa um testemunho da engenhosidade humana, coragem e busca incessante pelo conhecimento. Inspirou uma geração de cientistas, engenheiros e exploradores, demonstrando o poder do esforço humano para alcançar as estrelas. O legado da Apollo 16 continua a nos inspirar hoje,
lembrando-nos da importância da exploração científica e do potencial ilimitado da conquista humana. A missão Apollo 17, lançada em dezembro de 1972, marcou o ápice da exploração lunar inicial da humanidade. Foi a missão final do programa Apollo, um grande empreendimento que cativou o mundo. Incluiu o geólogo treinado Harrison Schmitt, destacando o foco científico da missão. A tripulação era composta por Eugene Cernan, Harrison Schmitt e Ronald Evans. A equipe superou desafios, entregando uma missão que deixou um legado duradouro. O local de pouso da Apollo 17, o Vale Taurus Littrow, foi cuidadosamente escolhido por seu potencial científico. Localizado na extremidade sudeste da Bacia Serenitatis, o vale oferecia uma paisagem geológica diversificada, incluindo terras altas antigas, características vulcânicas e crateras de impacto. Os cientistas acreditavam que essa região poderia conter pistas sobre a história e evolução inicial da Lua. O terreno variado do vale oferecia a possibilidade de descobrir uma ampla gama de tipos de rochas, representando diferentes períodos da história lunar. O processo de seleção do local foi rigoroso, envolvendo extensa análise de imagens lunares e dados de missões Apollo anteriores. Taurus Littrow emergiu como o candidato ideal, oferecendo uma combinação única de diversidade geológica e viabilidade logística. O local de pouso escolhido prometia uma riqueza de descobertas científicas. A Apollo 17 foi classificada como uma J-Mission, a mais ambiciosa e cientificamente focada do programa Apollo. As J-Missions, que incluíam as Apollo 15, 16 e 17, incorporaram atualizações e melhorias significativas em comparação com as missões anteriores. Uma das principais melhorias das J-Missions foi o veículo lunar Rover, um carro elétrico movido à bateria que permitia aos astronautas percorrer maiores distâncias na superfície lunar. O LRV expandiu significativamente a área que poderia ser explorada, permitindo que os astronautas alcançassem locais geologicamente interessantes que antes eram inacessíveis. As J-Missions também carregavam um conjunto mais abrangente de instrumentos científicos. A Apollo 17, a mais longa das missões Apollo, passou mais de 3 dias na superfície lunar. A Apollo 17 embarcou em sua jornada lunar em 7 de dezembro de 1972, no topo de um foguete Saturno V, o veículo de lançamento mais poderoso já construído. Após se separar dos estágios superiores do Saturno V, o módulo de comando e serviço da Apollo 17, chamado América, entrou na órbita da Terra. Essa órbita inicial permitiu que a tripulação verificasse os sistemas da espaçonave e se preparasse para a ignição de injeção translunar, a manobra que os enviaria para a Lua. A ignição de injeção translunar, um disparo precisamente cronometrado do motor do módulo de serviço, impulsionou a Apollo 17 para fora da órbita da Terra e em direção à Lua. Ao chegar à Lua, a Apollo 17 realizou uma série de manobras para entrar em órbita lunar. Após várias órbitas da Lua, o módulo lunar Challenger, carregando Cernan e Schmitt, separou-se do módulo de comando América. Evans permaneceu em órbita lunar a bordo do América, conduzindo observações e experimentos científicos. A separação marcou o início da descida para a superfície lunar. Cernan e Schmitt se prepararam para a fase crucial de pouso. Em 11 de dezembro de 1972, o módulo lunar Challenger pousou suavemente na superfície lunar. A voz de Cernan crepitou no rádio, anunciando: "O Challenger pousou." Cernan e Schmitt passaram várias horas se preparando para sua primeira atividade extraveicular, ou caminhada lunar. Finalmente, Cernan abriu a escotilha e pisou na superfície lunar, tornando-se o último humano a caminhar na Lua. O veículo Lunar Rover, ou Jeep Lunar,
desempenhou um papel crucial na missão Apolo 17, aprimorando significativamente a capacidade dos astronautas de explorar a superfície lunar. O LRV permitiu que Cernan e Schmidt viajassem muito mais longe do módulo lunar do que teria sido possível a pé, cobrindo uma distância total de mais de 30 quilômetros durante suas três atividades extraveiculares. AVIS. O LRV foi uma maravilha da engenharia, projetado para operar no ambiente lunar hostil. Com o LRV, Cernan e Schmidt puderam alcançar locais de grande interesse geológico, incluindo a base do Maciço Norte e as colinas esculpidas. Os astronautas coletaram inúmeras amostras de rochas e solo desses locais distantes, expandindo significativamente o retorno científico da missão. O LRV demonstrou o potencial para a mobilidade humana na Lua. O principal objetivo da Apollo 17 era conduzir investigações geológicas detalhadas do Vale Taurus-Littrow. Cernan e Schmidt, com a experiência geológica de Schmidt, passaram muitas horas na superfície lunar, documentando meticulosamente a paisagem, coletando amostras e implantando instrumentos científicos. O foco da missão na geologia a tornou uma contribuição significativa para a ciência lunar. Os astronautas coletaram uma gama diversificada de amostras de rochas e solo, representando diferentes formações geológicas dentro do vale. Essas amostras foram cuidadosamente documentadas e embaladas para retornar à Terra, onde poderiam ser analisadas em detalhes pelos cientistas. As investigações geológicas conduzidas durante a Apollo 17 avançaram significativamente nossa compreensão da Lua. Os dados coletados durante a Apollo 17 continuam sendo estudados por cientistas hoje. Uma das descobertas mais surpreendentes da missão Apollo 17 foi a presença de solo laranja perto da cratera Short. Cernan e Schmidt notaram uma mancha de solo com uma cor incomum, que descreveram como cor de ferrugem. Após uma inspeção, o solo revelou-se de um laranja vibrante. Os astronautas coletaram amostras do solo laranja, analisadas na Terra. A análise revelou pequenas esferas de vidro vulcânico, formadas bilhões de anos atrás. O solo laranja se tornou um símbolo da missão Apollo 17. A Apollo 17 marcou um marco significativo na exploração espacial, pois incluiu o primeiro astronauta cientista a caminhar na Lua, Harrison Schmitt. Geólogo treinado, Schmitt trouxe uma perspectiva única para a missão. Sua experiência em geologia lunar provou ser inestimável na seleção do local de pouso, na interpretação da paisagem lunar e na escolha das amostras cientificamente mais valiosas para coletar. O treinamento geológico de Schmitt permitiu que ele identificasse e interpretasse rapidamente as características geológicas na superfície lunar. Seus insights guiaram a exploração da tripulação e garantiram que eles coletassem as amostras mais relevantes cientificamente. A presença de Schmidt na Apollo 17 demonstrou o valor de incluir cientistas em missões espaciais. Sua experiência aprimorou o retorno científico da missão e abriu caminho para futuras missões que priorizariam a descoberta científica. À medida que a missão Apollo 17 chegava ao fim, uma sensação de finalidade permeava a paisagem lunar. Cernan e Schmidt completaram sua última AVE, coletando amostras e se despedindo do Vale Taurus-Littrow. O módulo lunar Challenger encontrou-se com o módulo de comando América, em órbita lunar. Em 19 de dezembro de 1972, o módulo de comando da Apollo 17 ameriçou no Oceano Pacífico, encerrando o programa Apollo. A missão Apollo 17, a última jornada humana à Lua, deixou um impacto profundo e duradouro na ciência, tecnologia e exploração humana. As descobertas científicas da missão avançaram significativamente nossa compreensão da geologia, história e evolução da Lua. A Apollo 17 demonstrou as capacidades da exploração humana,
e o potencial para descobertas científicas no espaço. O sucesso da missão destacou o valor da observação humana, intuição e adaptabilidade na exploração de novos mundos. A experiência adquirida durante a Apollo 17 abriu caminho para futuras missões humanas à Lua, Marte e além. A missão inspirou uma nova geração de cientistas, engenheiros e exploradores. A Apollo 17 representa não um fim, mas uma pausa na exploração humana da Lua, um trampolim para futuras jornadas que irão expandir ainda mais as fronteiras do conhecimento humano. A aventura vai começar no cosmos e na Terra, prontos pra desbravar. Com cada descoberta, a ciência é nossa luz. Atlas, o saber é o que nos conduz.